Muito boa noite, pessoal. Estamos começando o Papo Pachola de segunda, aliás. Uma boa segunda. Uma boa segunda, né, Juliano Brito? Boa segunda, né, Mário? É, hoje estamos aqui, estou eu de âncora aqui, porque o Gabriel teve que resolver um problema particular aí. Correria, aquela correria de início. Aquela correria de sempre. Lembrando que o nosso Papo Pachola de segunda-feira de hoje vai em oferecimento de Mazardo Contabilidade, Nação Tricolor, o movimento mais Pachola do Grêmio, Porto Executivo e Transporte Executivo. De segurança e qualidade na Cassaias, comunicação visual, sua ideia, nossa realidade. Um abraço pro queridão do Naquinha, que é o cara mais chato da rede social para os colorados. Bah, o Naka incomoda, né, meu? Demais, né, abraço, Naka, saudade de ti, um velho. Um abração pro Naka. Net, o mundo é dos nets, assine Net, ligue 21-26-7520 e contrate a melhor TV por assinatura do Brasil. Box Inteligência Imobiliária, especialista no Minha Casa Minha Vida, no 3059-0100. Abração pro Cris, falou comigo hoje, é um queridão também. Munhoz Vendas, 986-1090, 986-1090. More do ladinho da Arena do Grêmio, que espetáculo tu atravessar a rua e tá do ladinho da Arena. Então, agenda uma visita lá no AP Decorado, no 986-1090, com o pessoal da Munhoz Vendas. Um abraço pro Roberto, tá de férias com a nega véia, um abração pra ele, que curta bastante. Coletas e entregas é com o pessoal da Modal RS, tanto pessoa física como pessoa jurídica. Rapidez, confiança, pontualidade e profissionalismo nas entregas. 3077-1899 e Uber, o seu motorista particular. Lembrando que a Rádio Pachola tem parceria com a Uber. Para você que é o primeiro usuário da Uber, a primeira vez que está utilizando o aplicativo da Uber, vai baixar o aplicativo, colocar o cupom de desconto Pachola e tu vai ganhar R$20 de desconto para fazer a tua corrida. Então, uma barbada. Baixa lá o aplicativo pela primeira vez. Após baixar o aplicativo, use o cupom de desconto Pachola, que tu vai estar ganhando um descontão, né, na tua primeira corrida, né, Mário Godoy? Muito boa noite. É isso aí, rapaziada. Boa noite e um salve a todo mundo aí. E eu gostaria de, antes de mais nada, eu gostaria de ler um textinho que eu postei aqui num grupo fechado do Grêmio. O nome do grupo fechado do Grêmio é Grêmio, é só Grêmio, mediante a uma postagem que fizeram aqui sobre alguns tweets que a gente fez ano passado e este ano também, tá? Falando sobre barrigada, falando sobre que a gente estava dando como certo, por exemplo, a chegada do Barcos. Faltou um pouco de entendimento e compreensão do texto. A gente nunca afirmou que o Barcos estava certo no Grêmio, e sim que ele estava acertado, mas estar acertado e assinar o contrato são coisas... Cara, é um abismo de distância, é um abismo de distância. Outra coisa, tem um print aqui do meu tweet que eu fiz sobre o Marinho ter sido visto numa churrascaria em Porto Alegre. Informação que me passaram, não tinha como eu não passar essa informação. Eu nunca faria, e nunca. E eu tenho certeza que muitas pessoas que me conhecem, ao vivo, que sabem da minha caminhada, e vocês que nos seguem desde o início da história do Pachola, sabem que aqui ninguém tá caçando like, ninguém tá caçando seguidor. Cara, tu quer curtir ou tu quer descurtir a nossa página, tu fica à vontade, velho, à vontade. Se tu te sentir lesado por algum comentário, algum post que a gente fez, pode descurtir a página. Não, cara, pelo amor de Deus, a gente não tá aqui pra causar polêmica e problema na vida de ninguém. A gente tá aqui pra trazer pra vocês sempre a verdade e ser o mais assertivo possível. Boa, Mário. Bom, deixa eu falar. Lembrando que a gente tá com um convidado especial, vamos aumentar o mistério. Nós logo lá vamos falar dele. A gente logo lá vai falar dele. Logo lá, não tem nenhuma câmera nele, né, inclusive. Não tem, tá tudo em ti. Ah, tá tudo em mim, ô louco. Então assim, ó, eu vou ler o nome da pessoa. Coloquei tudo em ti. Eu vou ler o nome da pessoa que postou ali no grupo fechado do Grêmio. Quem quiser ver, tá, é um post de uma hora atrás. O nome dele é Sérgio Antônio Zapparoli Filho. Ele postou há uma hora atrás. Ele botou assim, ó. Abre aspas agora o comentário dele. Tá fácil ser jornalista. Aí as notícias viralizam na internet, a torcida cria expectativa e no final sobra pra direção que, por fim das contas, às vezes, nem cogitou o jogador. Rádio Pachola, mais profissionalismo. Isso aqui é Grêmio Futebol Porto-Alegrense e não Grêmio Estudantil. Esse é o comentário do Sérgio. E aí ele colocou uns prints aqui de uns comentários do Twitter. Tipo, aqui tem o arroba Kennedys com S. Rádio Pachola anunciando o Marco Ruben. Nunca anunciamos o Marco Ruben. Nunca. Inclusive eu quero que esta pessoa, estas pessoas... Calma. Ô, Juliano Brito, tu não pode fazer isso. Calma. Deu. Não pode, obrigado. Parei. Sempre o Juliano Brito me atrapalhando na minha linha de raciocínio. É gordo, não adianta, né? Falou magro. Gordo é gordo.
Arroba quem diz, falou assim, ó, Rádio Pachola anunciando o Marco Rubem. Nunca anunciamos o Marco Rubem. Inclusive, eu quero a gravação e eu quero que a pessoa prove que a gente falou isso. Nós temos todas as gravações dos programas aqui. Nunca anunciamos o Marco Rubem. Inclusive, a gente fez campanha para que o Marco Rubem viesse. Que o Grêmio investisse dinheiro nele, porque ele é um baita do centroavante, para que ele viesse. Ele não veio. E aí tem mais prints aqui. Tem o print do dia que eu mesmo fiz o print falando sobre o Barcos, que foi eu que deu, eu que recebi a notícia. A gente levou 2 dias para colocar e a gente postou no Twitter da rádio. E tem o meu tweet aqui no arroba Mário Godoy, com 2M e 2Y, sobre a informação. Eu botei assim, ó, informação de última hora. Marinho é visto na churrascaria na Brasa, jantando com o Romildo Bolzan Júnior aqui em Poa. Cara, foi informação que me passaram. Eu nunca postaria um negócio desse pra ganhar seguidor, pra ganhar retweet. Nunca, nunca. Vocês me conhecem, vocês sabem que eu não farei isso. Bom, depois que ele fez esse post, desculpa estar falando sobre isso, cara, mas eu tenho que me retratar. Eu tô representando a rádio, tô representando os guris aqui. Eu, desculpa até o convidado pela demora. Eu tenho que me retratar, porque inclusive neste post eu falei que em post de Facebook a gente não resolve nada. É muita briga, é muita discussão, é gente que não tem nem embasamento pra falar. São pessoas que xingam, chamando o Pachola de cuzão, rádio Pachola de cuerrola, isso aí, cara. Pessoas que falam isso aí, velho, eu não dou nem moral, na boa. Não dou nem moral. Você falou isso aí, Mário? É só tu ler lá que meu tem. Meu Deus. Eu não dou nem moral. A pessoa quer conversar comigo, numa boa, velho, a porta tá aberta pra qualquer gremista sentar aqui e falar de Grêmio. Vem aí, meu, cara. Passa o endereço. Pô, a gente tá com 10 microfones aqui, tem 10 fones de ouvido. Vem falar de Grêmio com a gente, só cara. Traz a nós, deixa eu parar. Não, deixa eu falar, velho. Não me interrompa que eu não quero perder a linha de raciocínio. Tá, vai daí. Nós somos torcedores. Não tem nenhum jornalista aqui, galera. Não tem. O único jornalista do nosso grupo é o Rafa Kel. Ele é jornalista. Mas quem bota a cara a tapa aqui todo dia, quase que 14 a 16 horas por dia, sou eu, o Gabriel, o Fábio e o Juliano Brito. Então assim, ó, eu fiz uma resposta e eu acho que ficou super boa a minha resposta e eu vou passar pra vocês o que eu falei, tá? Eu acho que é justo deixar registrado aqui, deixa eu só achar o que eu falei. Bom, eu fiz o post aqui, tá lá, ninguém deletou ainda, tá tudo lá, tudo certinho. Várias pessoas curtiram, inclusive deu 17 likes o que eu falei. Eu vou ler. Tá um pouquinho extenso, mas vale a pena vocês ouvirem o que eu escrevi, porque tem muita gente que não lê, acaba não lendo, enfim. Então eu acho importante a galera tá por dentro do que tá acontecendo. Eu vou ler o que eu respondi. Opa, boa tarde, pessoal. Bom, como eu acabei de ler tudo o que escreveram aqui, eu penso que... Por aqui, botei ainda em letra garrafal, e agora abri parênteses, em mensagens dentro de um post, não iremos resolver nada. Gostaria de convidar todos vocês a conhecerem o nosso trabalho. Aí eu citei eu, Gabriel, o Juliano Brito e o Fábio. Não estamos à procura de likes ou seguidores, como em alguns comentários. Estamos na batalha diária para poder fazer um bom trabalho. Errar, todo mundo erra. Barrigada, como é que é? Barriga... Pai, eu quero que me enrolou, meu Deus. Vou ter que comprar um óculos para mim. Vamos lá. Aqui, ó, barrigada toda e qualquer mídia da imprensa já deu. Isso eu me refiro a todas as pessoas que trabalham com televisão ou rádio. Todo mundo já errou alguma vez na vida, tá? Informações são dadas e temos, sim, contatos dentro do Grêmio. Jogadores, dirigentes, assessores, empresários. Hoje nós temos muitos contatos, cara. Muito de dirigente, de assessor, de empresário, jogador de futebol. A gente recebe muita informação. Não é porque a gente... Não é porque não somos jornalistas que a gente não pode passar uma informação de algum contato nosso. Poxa, a gente é amigo do Derlei, a gente é amigo do Anderson Polga. Passei a manhã inteira hoje, por exemplo, com o Galato. Vocês acham que, tirando o Derlei, que o Derlei não se envolve nisso, vocês acham que essas pessoas não passam informação pra nós? Alguma delas, em algum momento, sim, já passou. Inclusive, eu tô dando alguma fonte pra vocês. Jornalista não dá fonte. Eu não sou jornalista. E tô falando. E como eu sei que o Polga e o Galato são amigos íntimos meus, eles não vão ficar bravos comigo por ter falado. Mas outros vários jogadores também fazem o mesmo. Não vamos começar o debate. Tampouco brigar com alguém. Queremos convidar todos vocês a conhecer o nosso trabalho e procurar entender nossa correria. Nenhum de nós é formado em jornalismo, somente o Rafa Kel. Porém, cuidamos muito com as informações. Vamos errar? Lógico. Quem é perfeito? Mas tenham absoluta certeza de que nada é feito com o intuito de caçar seguidor, like ou criar polêmicas. Erramos no passado, pedimos desculpas publicamente. Quem pediu desculpa fui eu, porque eu que puxei essa brasa pra mim. Eu dei informação e eu errei. Faz parte. Isso ninguém nota e repercute. E obviamente que qualquer seguidor nosso que se sente lesado por alguma publicação nossa pode descurtir nossa página. E eu repito, cara, se tu te sentiu lesado com algum comentário, algum post, dá o teu dislike na página.
tu quer sair pro Facebook falar o que tu quiser, cara, pode falar o que tu quiser, mas por favor, tem embasamento naquilo que tu vai falar, não fala coisa ao Léo. A mentira digitada várias vezes e postada várias vezes acaba se tornando verdade. Quero agradecer aos que compreendem nosso trabalho, que nos elogiam, e também a todos que criticam, com embasamento, nosso trabalho. Saibam que a cada crítica nós evoluímos mais e nós agradecemos muito as críticas. Xingamentos, falta de respeito, mensagem de ódio, nós não iremos responder à altura. Aqui na equipe tem pai de família que largou o emprego em empresa multinacional para trabalhar sério no projeto da Web Rádio. Então nem iremos dar relevância para esse tipo de comentário. A gente tem um exemplo do Fábio, que é um pai de família, trabalhava numa empresa que está no mundo inteiro, e ele simplesmente largou o emprego por acreditar nesse projeto. Convido também a quem tiver interesse em conhecer nosso projeto ao vivo, no caso, vindo aqui na nossa rádio, aqui em nosso estúdio. Vamos falar de Grêmio? Eu convido todos vocês, inclusive, tirando os caras que falaram merda pra nós, que eu não quero contato com esse tipo de gente que faz xingamento, eu convido qualquer um do post a sentar aqui, pegar o microfone e falar de Grêmio, cara. Falar de tática, falar... Eu não tô aqui... Não entendam mal. Eu não tô aqui enfrentando ninguém. Eu quero que o cara venha aqui como amigo nosso pra falar de Grêmio. Cara, a gente tá aqui falando de Grêmio. Nada mais é do que a gente sair de um grupo de WhatsApp ou sair de um grupo fechado do Grêmio, montar um web rádio e falar de Grêmio. A gente vai errar em algum comentário? Cara, é óbvio que a gente vai errar num comentário. O mundo gira, velho. O segundo não para. Uma informação que o Juliano dê agora, daqui um pouco ele pode receber uma mensagem no WhatsApp e mudar. Amanhã pode sair antes dele mesmo saber da notícia ter mudado, gente. Pelo amor de Deus. Vamos ter um pouquinho de consciência. A gente não tá aqui caçando like nem nada disso, mas vamos lá. Somos torcedores como vocês. Cara, todo mundo aqui saiu do cimentão do Olímpico, velho. Só eu tenho quase... Tenho mais de 20 anos de Olímpico. O Juliano tem mais de 20 anos de Olímpico. O Gabriel e o Fábio também. A gente se criou no Olímpico, velho. Eu joguei no Grêmio em 92, velho. Eu era de escolinha, categoria de base, mas joguei. Tá lá. Tá na história. Um pedacinho da história do Grêmio tem do meu suor também. Posso dizer isso. Não fui profissional, infelizmente, mas joguei bola no Grêmio também. E sei também que, infelizmente, nunca iremos agradar tudo e a todos. A gente sabe que não vai agradar todo o torcedor gremista. A gente tinha uma utopia, velho, que quando a gente criou a rádio, a gente imaginou que todo o torcedor do Grêmio ia ser a favor nosso. Mas a gente já cansou de ver aqui um monte de hater e cara que se diz torcedor do Grêmio contra nós. Cara, eu respeito ele. Eu só não vou respeitar o dia que ele falar mal de mim, ou falar mal do meu trabalho, falar mal da minha empresa. Não é questão que eu não vou respeitar, mas eu também não vou responder à altura dele, tá? E pra encerrar, eu botei assim, enfim, encerro aqui meu comentário de novo e quero agradecer a quem nos apoia e critica. A crítica ajuda a crescer e melhorar cada vez mais. Mandei abraço pra todo mundo. Cara, é isso aí. Eu só queria deixar registrado no início do Papachola, Juliano. Porque é complicado, cara. Tu não consegue debater num post de Facebook, entendeu? Pena que as pessoas que falaram, não sei se estão aqui na live, eu não analisei ainda pra ver se tem alguém. Mas se tiver, cara, sinta-se convidado a vir aqui. Me chama no Facebook, manda mensagem pra mim. A gente combina, cara. Tu vem num Papo Pachola, vem na minha live, vem na live do Juliano, como for o teu horário, e vem falar de Grêmio, velho. A gente quer cada vez mais a torcida vindo aqui. O Eric Conte já veio várias vezes aqui. Outros ouvintes já vieram. Cara, a mesa tá aqui, tem espaço. Vamos falar de Grêmio. É isso aí. E vamos apresentar o cara aqui que deu. Chega. É isso aí. O Mário Godoy indignado. Botou pra fora a raiva, não, Mário. Não, cara. Não é raiva, indignação. Eu acho que eu tenho o direito de me defender, claro, né? Claro, claro. Eu admiro a tua postura e até concordo contigo, né? Porque é complicado. A gente passa o dia aqui, que nem tu falou, trabalhando e tentando conseguir informações que podem mudar de uma hora pra outra. É verdade. E a gente sabe que muita gente da mídia, justamente reconhecida até, né, que tem muito mais reconhecimento do que nós, que trabalha muito mais tempo do que nós nesse negócio, acaba também dando barrigada e o pessoal não fala nada. Mas enfim, né, vamos apresentar o nosso convidado de hoje, que é o Felipe, que é o que interessa, né? Felipe Endres. Mas ele é técnico, né, das categorias de base do Grêmio. O Mário Godoy tá virando a câmerazinha pra ele ali, bacana. Não é o Douglas, tá, pessoal? É o Felipe Endres que tá aqui com a gente hoje. Tá bom aí, vê aí como é que tá. O Felipe, ele... Tá bom, ficou bacana. E o Felipe Endres, ele é técnico do grupo de transição do Grêmio, né? Muito jogador que tá no grupo de cima, já passou pela mão dele. Muitos estão passando na mão dele e vão subir, se Deus quiser. A gente torce pra que o grupo de transição consiga revelar muitos jogadores, né? Pro grupo principal do Grêmio. E vou deixar a palavra com ele, pra ele se apresentar. Que nem o Gabriel fala, dizer de onde ele veio, do que se alimenta. Tá tudo contigo aí, Felipe. Boa noite. Então, boa noite a todos.
Tá ligado o microfone? Tá, tá ligado. Tá, tá ligado? Liguei, ah, então vai lá. Feito. Não sou jornalista, mas já aprendi a ligar. Dá uma arrumadinha na câmera, sobe ela um pouquinho. Tá bom. Cara, eu... Estão me apresentando, né? Eu sou o Felipe, Felipe Endres. Tô no Grêmio, fechou um ano agora, dia 25 de janeiro. Né? Sou formado em Educação Física. Estudei aqui no Brasil, estudei em Portugal. Trabalhei no Brasil, trabalhei em Portugal, trabalhei na Espanha, trabalhei na Austrália. Voltei pra cá. Sou casado, tenho 35 anos. Cinco filhos? Não, não. Não, ainda registrado que eu saiba nenhum. Ninguém bateu na porta. Até agora, vai nem botou um, meu endereço, né? Nem o telefone. Vai que tem um em Portugal, um na Austrália, espalhado, aí tu não sabe, né? Não, espero que não. Enfim, esse é o Felipe, sou treinador do grupo de transição. Feliz, me sinto bem, tá ali. Me sinto bem, tá trabalhando onde eu tô, com quem eu tô. Feliz pela minha comissão, Bugre é o meu auxiliar. Marcelo Carpes, preparador de goleiro, e o Maurício Mandrassi, preparador físico, né? É bom falar, dar moral pra eles poderem me ajudar. Sim. No trabalho. Né? Vai feliz. Chegar lá, os caras vão te puxar a orelha se não falar o nome deles. Claro, né? Pô, é que nem a esposa, né? A esposa depois tem que mandar, tem que mandar um beijo, abraço. Te amo. É, enfim, esse é o Felipe, né? Agradecer vocês pelo convite e parabenizar vocês pela Web Rádio, né? Que é o... Pô, obrigadão. Que nem eu falei antes, offline aqui, que eu sou um treinador analógico, né? Tô aprendendo ainda essa situação... de mundo virtual, mas parabenizo vocês aí por tudo que vocês têm feito e pelo que vocês têm alcançado no pouco tempo. Valeu, pô, cara. Obrigado. Obrigado, Felipe. Falando um pouquinho de carreira, Felipe. Como tu começou, qual é o teu primeiro clube, né, as passagens que tu já teve por vários clubes. E se passou do outro lado, não tem problema. Tu pode falar a tua carreira aqui tranquilamente, até porque ninguém aqui é maluco de não vai falar nada do outro lado. Cara, fanatismo não, calma. É a tua carreira. Hoje tu tá no Grêmio, é um profissional... pago pelo Grêmio e não tem problema nenhum se tu passou em Inter, Juventude, em vários outros clubes, até porque agregou experiência para tu tá hoje, né, no Grêmio, né? Com certeza. Então, o Felipe começou em 2001, eu entrei na faculdade, na URGS. Em 2001 mesmo eu fiz estágio no Inter, na categoria infantil. Em 2002 passei pelo Grêmio, fiz estágio no profissional com o Tite. Em 2003 não trabalhei com futebol, trabalhei fora do futebol, né? Trabalhei com futsal escolar, trabalhei na província de São Pedro, uma escola lá de Porto Alegre. Sim, província. Isso. Depois, em 2004, voltei para o Inter, trabalhei na escola Rubra e aí fui embora, né? Saí daqui, fui para a Inglaterra, estudei inglês, fui para Portugal, fiz um pedaço da faculdade, fui para a Espanha fazer o estágio da faculdade lá por ser países muito próximos, Portugal e Espanha, eu consegui fazer o estágio em Espanha. Trabalhei em Portugal no Boa Vista, trabalhei num clube pequeno chamado Tirsense, da cidade de Santo Tirso. Depois em Espanha trabalhei com futsal, na verdade, né, num clube chamado Arminiana Valencia. Que lá é fortíssimo, né? O futsal lá é fortíssimo. Na Espanha. Fortíssimo. Perfeito. Né? Voltando de lá... Aí sim, iniciei a vida aqui oficialmente como treinador no extinto Porto Alegre, em 2008. Trabalhei lá até o início de 2011. Em 2011, sub-20, eu treinava sub-20 do Porto Alegre, aí fui treinar sub-20 do Caxias, sub-17 do Juventude, aí fui para a Austrália, num clube chamado South Melbourne, treinar o time B. Saindo de lá, voltei como auxiliar da comissão permanente do Juventude. Saí do Juventude, fiquei um tempo parado, voltei para sub-20 do Juventude e depois equipe de transição do Grêmio. Olha, eu contei aqui, Mário, deu mais ou menos, ele já deve estar com 55 anos já, o Felipe. Eu tenho minha idade, cara, tem minha idade. Parece branca, grisalho, parece, mas ainda não. Parece não, o... Felipe, é um sabe o que tu tá aparecendo, cara? Tu tá aparecendo o Gerard Butler no filme 300. Eu falei isso, cara. É. No filme 300. Leônidas. O Leônidas. Tá bem parecido. A barba aqui, ó. É corta a barba mais puxada, assim, mais pontuda, sim, vamos dizer assim. Perfeito, mais bicuda embaixo. Isso, né? Mais bicuda. Uh-huh. Muito obrigado, muito obrigado. É bom que a minha esposa esteja ouvindo. Muito obrigado. Deus Esporta! Cara, eu tava mais cabeludo, muita gente falava que eu era parecido com o Douglas, né? Que nem tu comentasse. Sim, sim, o barbão, né? É, mas só quero ressaltar que, na verdade, ele que se parece comigo, né? Eu sou mais velho e eu uso barba mais tempo. Aí, viu? Então é ele que me copiou. Ele que copiou o negócio. Felipe, queria te perguntar o seguinte, como é trabalhar? Eu sei que tu nunca trabalhou ainda em um profissional de nenhum time, né? Digo, no plantel de cima, no time profissional. Como é trabalhar com essa rapaziada? Porque a maioria dos times que trabalhou com a gurizada, né?
É, como é trabalhar com essa gurizada? É, tu acha que tem muita diferença do time de cima? Como é lidar com eles no dia a dia? A gente conversava aqui que hoje em dia tem a questão da rede social, da internet, que acaba desvirtuando muito eles, né? A cabeça deles acaba desvirtuando muito. A gente vê que tem muito, muita gurizada, um exemplo até que é, quero pegar aqui, que é do Corimão, que é do Valdívia, que usa muito a rede social e às vezes acaba fazendo merda, perdão da palavra, né? Que nem tiraram uma onda dele, que ele postou uma foto devendo a Sky. Pessoal, pô, Valdívia, bacana a foto, mas tem que pagar a Sky, né? Tu acha que de repente eles não precisam ter uma assessoria por trás que consiga lidar com isso? Como é que é trabalhar com essa rapaziada, com esses hormônios aí, a mil por hora? Bom, primeiro, no Juventude, né, a minha segunda passada no clube, eu trabalhei no profissional, eu era auxiliar da casa, como eu comentei, e era, peguei de treinadores ali o Delamore e o Roger, né? O Roger. Então, isso. Então, ali eu tive a chance de trabalhar com jogadores um pouco mais velhos, né? E essa situação de jogadores do grupo de transição ali, tem jogadores com idade já de profissional, tem alguns com idade de base, mas indo ao encontro do que tu falasse de mídia e afins, eu acredito muito que hoje em dia, por essa situação das gerações, né, geração X, Y e Z, eu acredito que eu seja da Y, vocês também, e nós estamos, ou hoje eu trabalho com jogadores de uma outra geração, né, jogadores que tudo é o mundo virtual, tudo é midiático, a conversa entre eles praticamente não existe, só pelo telefone, né, pela rede social. Que loucura, né? Então, o que eu vejo nisso, né? Até eu tava falando offline aqui antes para vocês, que eu tô aprendendo a entrar nesse mundo, eu acho que é necessário, eu preciso, né? E eu vejo muito isso deles. Por exemplo, aquele bate-papo que existia quando eu era menor, dos jogadores numa janta ou pós-jogo, hoje não existe. A conversa deles é pelo celular, pelo grupo. Eles montam grupos, né? Perfeito, né? Nós temos um grupo lá da categoria. Então, uma coisa interessante que eu acho é, acaba o treino, eu pergunto, todo mundo entendeu? Tranquilo? Alguém tá com algum problema? Ninguém fala nada. Saiu dali, mensagem. Ô, professor, pô, eu queria falar uma coisa contigo. Por que não falou antes? Porque não falou na minha... Mas daqui a pouco você até ajuda, tu acha que não? Ajuda, claro, pro mais tímido. Cara que é mais tímido. Claro, perfeito, pro mais tímido ajuda. E outra, tu pode falar com qualquer um a qualquer hora. Eu acho que esse é o ponto positivo. Uhum. Mas eu também sinto falta daquele... Sinto falta não, mas eu acredito que aquele calor humano podia ajudar mais. Aquele olho no olho, aquela Exato, conversa. Sabe? Tu sentir o jogador, tu falar com ele, tu poder... Porque muitas vezes, numa conversa informal ali, ou até formal que seja, mas pelo telefone, tu vai esconder alguma coisa, ou como foi o caso aqui, já no início do programa, uma vírgula errada, tu não sabe o que a pessoa tá sentindo, como ela tá te falando, às vezes uma palavra pra mim significa uma coisa, pra ti outra, então pode ter um mal entendido ali, até com o próprio jogador, né? Verdade. Então esse papo eu acho que faz falta, a gente tenta fazer isso, principalmente véspera de jogo, quando a gente concentra, tem uma conversa um pouco mais descontraída. E tu vai em um por um ou tu pega o grupo todo? Não, pego o grupo todo. Mas, por exemplo, em dias de treino, assim, eventualmente eu vou em um ou vai dois. Vai um, vai outro. Pra saber, eu gosto muito de conversar, eu gosto muito de saber como eles vivem e como é a vida extra-futebol, né? Não extra-campo, extra-futebol. Que influencia direto dentro do campo. Perfeito, né? Eu acho que isso é muito importante, né? Uhum. Eu acho que eu conhecer a pessoa que tá ali trabalhando comigo é importante. O que que eu posso ajudar? Né? O que que eu, de experiência de vida, posso passar para aquele menino ali? Eu, quando comecei, eu tratava os jogadores como um irmão mais novo, né? Eu sendo o irmão mais velho. E hoje eu já tô nessa mudança. Alguns eu ainda trato como irmão, mas a maioria eu já trato como filho. Pô, eu tenho 35, os jogadores ali têm 18. Eu poderia ter sido um pai precoce com 17. Claro. Então alguns ali têm idade para ser meu filho. Então eu acabo com alguns tendo... E eu acredito também que isso é importante, né? A maneira como tu trata o jogador faz com que tu crie um carinho, um carisma da parte dele comigo, né? Verdade. Isso é importante. Ele sabe que é uma pessoa que ele pode confiar. Não, ele não tem aquela barreira com o professor, né? Não, nenhuma. Tem aquela coisa, nenhuma. Não, posso chegar que ali é tranquilo. Com o Felipe é na boa. A porta tá sempre aberta, né? Isso aí, isso é interessantíssimo. Não é só comigo, é com a comissão. E eu gosto muito, e eles sabem disso. A porta
do vestiário da comissão ela é aberta, mas não é aberta para falar com o Felipe. Pô, daqui a pouco o fulano tem mais intimidade com o Maurício. Claro, fala com o Maurício, cara, não tem problema. E eu não quero saber o que, que ele conversou com o Maurício. Eu quero que ele se sinta bem, que a cabeça dele esteja ali. O que, que eu posso fazer para ajudar ele enquanto jogador e o que, que aquele jogador pode fazer para ajudar a comissão e o clube. Verdade. Se ele não tem intimidade comigo, ele vai ter com outro. Ele não precisa se abrir comigo, ele se abre com outro, fala com outro. Mas aí a gente tem que chegar num consenso ali. Pô, vamos ajudar o menino, o que, que a gente pode fazer? Pô, bota ele pra jogar, não bota, pô, vamos dar um dia de folga aqui, não é necessário, mas vamos dar. Ah, ele pediu pra voltar, não, então libera ele hoje do treino. Né? Muitas vezes eu quero que o meu jogador esteja ali 100%. É que pra eles é muito complicado, porque é uma meninada nova, que já tem uma baita cobrança nas costas. Gigantesco. Porque tem que dar certo, porque tem que produzir, porque tem que jogar bem, porque tu tá vestindo a camisa do Grêmio. Né? Não querendo menosprezar outros clubes, mas é um clube de ponta no país, um dos maiores gigante do país, pra mim o maior, né, do país. E isso aí mexe muito, imagina, é, a meninada de 17, 16 anos que tá no colégio, já se sente pressionado porque tem que concluir o terceiro ano e tu fazer um vestibular, tu imagina um rapaz aí que já tem uma cobrança de homem, de adulto em cima dele, né? Então é bem complicado. Queria te perguntar como é que é o Felipe treinador. A gente recebeu aqui o Gabardo, né? O Gabardo tem um jeitão meio, né, Filipão, né? Ele falou que ele já é de dar a porrada, mas de chamar o cara e falar olho no olho, né? Já é aquela coisa mais à moda antiga, mas também com uma filosofia um pouco mais nova de futebol, pelo que a gente viu, que o que ele entende em relação a táticas e formas de jogar futebol, né? Mas também tem um pouquinho daquela filosofia Filipão, aquela coisa de sentar a porrada, né? Queria saber como é que é o Felipe treinador, se ele é o cara mais do diálogo ou o cara mais Filipão mesmo, que é mais enérgico. Cara, eu acho que eu sou mais aberto ao diálogo. Converso bastante, né? Mais professor Tite, assim, aquela linha do Tite. É, eu te diria mais Tite com lampejos de Filipão. É, inclusive, os jogadores sabem, o ano passado a gente perdeu um jogo e foi a estreia da Copa FGF. Perdemos pro Bagé de 2-1 ou 1-0. Acho que foi 1-0. E eu entrei no vestiário e chutei o carrinho que fica com as águas, né? E quebrei o dedo. Então, é um estilo... Naquele momento ali, eu tive um lampejo. Precisou de Filipão fazer. É, mas literalmente eu me vejo chutou mais... a porta do vestiário. É, e quebrei o dedo. Quebrou o dedo. Mas na hora tu não demonstrou que quebrou o dedo. Não, segui não. Caminhando, normal. Se tu e cai eu na hora vez. Ali, ai, quebrei já aí, eu achei não, que eu vou, eu vou falar a verdade. Eu chutei o carrinho e no primeiro chute eu senti que eu tinha machucado o dedo. E eu chutei de novo com o mesmo pé. Pra mas... mostrar que não tinha doído. Pra claro, mostrar, né, que era guapo. Claro. E... então acho que... mas eu acredito que eu seja mais... se eu fosse comparar assim, Tite e Filipão, talvez mais estilo Tite, mais um cara do diálogo, de sim, conversar, de tentar... é paizão, próximo... assim? É. Paizão, assim, puxar aqui, vamos conversar. Exato, conversar, tentar explicar. Puxar a orelha, puxa a orelha. Tentar explicar, eu não quero que tu faça as coisas porque eu tô pedindo ou mandando. Eu quero que tu faça as coisas porque tu entendeu o que eu te falei. Eu acho que é isso que eu tento passar para os meninos, né? Eles precisam fazer as coisas que eu acredito, mas eles precisam entender o porquê que estão fazendo. Porque senão eles não vão fazer bem feito, ou vão fazer bem feito por pouco tempo. Verdade. E eu quero que eles façam bem feito por muito tempo. Verdade. Eu sou um cara, eu não escondo aqui, os guris sabem, desde quando o Rosário eliminou o Grêmio daquela forma, e a gente pode ver a postura do Roger, eu sempre gostei muito do Renato. Sempre gostei muito do Renato. Porque eu acho o Renato um cara meio injustiçado e graças a Deus ele conseguiu ganhar essa Copa do Brasil para provar que ele tem sim qualidades como treinador. Né? Porque se tu pega o histórico do Renato como treinador, não é um histórico ruim não. Ele foi campeão da Copa do Brasil com o Fluminense, vice-campeão de Libertadores. As duas vezes que passou no Grêmio, uma ele tirou o Grêmio da zona de rebaixamento e alçou o Grêmio a uma zona de Libertadores em um turno. Perfeito. Com Clementino, Lins, Viçosa, o time que a gente sabe que o Grêmio tinha. A segunda vez... ele foi vice-campeão brasileiro sem ter um camisa 10. E o primeiro colocado, que a gente sabe que é o Fluminense, fez um campeonato fora da curva, né? Não teve como buscar. E agora, chegou no ápice dele como treinador no Grêmio. Foi pentacampeão da Copa do Brasil, né? Então, é um cara que eu tenho muita admiração. E eu acho, né, isso... eu gosto muito de treinadores assim como tu, que tem essa linha de trazer o jogador pro seu lado, né? Porque no momento que, que o cara se sente teu amigo de verdade, né, o cara vai jogar por ti. Pode ver, a gente vê muitas vezes os caras fazerem gol e correndo o Renato, correndo o Tite, né? O cara, pô, o cara é um paizão, como é que eu não vou jogar bem
né? E como é que eu vou olhar pra cara dele depois, que é o cara que me dá todo apoio, todo suporte. Então eu acho bacana isso aí, não ter aquele medo, que é o que eu acho que o Filipão, sem querer, de repente por causa da idade, né? Pra mim é o maior treinador da história do Grêmio, o Luiz Felipe. Vi uma entrevista dele esse final de semana que eu adorei, né? No time dele lá que ele tá na China. E eu acho que é isso que ele acabou transparecendo na última passagem dele aqui. A gurizada tinha um pouco de medo dele, porque ele chutava o balde demais, né? Tem aquele lance dele ter abandonado a Casa Mata, inclusive. Sim. E, pô, o Filipão, querido, na entrevista dele, ele fala uma frase ali que eu achei sensacional, que perguntam pra ele sobre o 7x1, né? Como é que foi o pós-7x1 pra ti? Ele falou, olha, foi complicado, ele falou, porque negócio de rede social, eu tenho que chegar em casa e olhar pra minha família. E a gente sabe que ele é um cara multicampeão, campeão com a seleção brasileira. Acho que deram muita porrada nele, né? E ele falou o seguinte, o único cara que me abraçou nesse momento foi o Fábio Koch. Foi meu amigo, ele falou. E ele disse o seguinte pra mim, Fábio Koff, ó, tu precisa do Grêmio e a gente precisa de ti. Legal. E o Filipão falou assim, pô, só o Grêmio pra me dar o carinho que eu recebi, a torcida do Grêmio. Então, pô, achei emocionante, assim, achei bacana, ele enche o olho d'água falando. E Filipão, bah, enfim, é um baita cara, né? Queria te fazer outra pergunta, Felipe. Enquanto isso, o Mário vai dando uma olhadinha na rede social, como é que tá ali. Já tem pergunta aqui pra ele. Já tem pergunta, então vamos lá, vamos com a pergunta pro Felipe. Deixa aí, depois eu guardo uma a minha resposta aqui. Só responder uma resposta é bom, né? É boa, né? O Vinícius Hoffman perguntou qual a expectativa no Martin Chaves. Cara, o Martin, a gente tava falando antes, né? Isso aí. O Martin, liso. Eu pude acompanhar ele em 4 jogos da Copa Ipiranga. O que a gente jogou contra e os outros 3 que eles jogaram, né? No caso, o Peñarol. Bom jogador. E acho que a principal característica dele ali, que eu possa dizer, é um jogador agudo. E aí tu até fez a colocação similar ao Everton. Muito similar ao Everton. Acho que ele é um pouco mais baixo. Finaliza bem com as duas pernas. E ele tem uma característica que eu gosto muito nos jogadores. Que foi o que eu te falei ali do fato de eu ter lampejos de Filipão. Ele é uruguaio, ele tem aquela alma, sabe? Aquele espírito. Essa coisa que leva porrada e não tá nem aí, não, cai e segue o baile. E vai pra dentro. Meio aí Messi, assim, meio. É o último jogo deles. Foi contra o Palmeiras. Tá? Foi acho que 4x0 pro Palmeiras, ou 4x1, ou 5x1, enfim, não interessa. Mas uma coisa que eu gostei nele foi que já tava 4 ou 5 a 0 e eles fizeram um gol aos 45 de segundo, e ele correu, pegou a bola, botou a bola no meio, incentivando o time, vamos, do tipo, que legal, hein? Pô, tô perdendo e dá. Então acho, eu vejo isso muito traduzido pro espírito imortal. Verdade. Entendeu? Acho cara que de Grêmio, jogador, exato, com cara de, exato, Grêmio. E tem uma coisa que eu particularmente gosto de falar para alguns jogadores, e quando pessoas me perguntam dentro do clube, ah, e o fulano, e o Beltrano. Eu gosto muito de usar essa expressão. Ele é gremista. Ele é o Grêmio. Luta até o fim, é competitivo. Não tem bola perdida, não tem tempo ruim. Independente do placar, ele vai, se tiver que dar uma cabeçada na trave, sair sangrando, vai fazer isso. Pelo clube, pela equipe. Então acho que o Martin é um jogador com esse perfil. Entendeu? De vir, de agregar, de ajudar. É um meio atacante. Rápido, bom, é baixinho. Eu talvez. Bom de bola parada também, né? Bom de bola parada, né? O que a gente pôde acompanhar com ele ali, da maneira que o Peñarol jogava, só jogava ele mais um na frente, era 8 jogadores altos e 2 baixinhos na frente, ele era um dos baixinhos, mas um time complicadíssimo, muito competitivo, e isso não só ele, mas a equipe, né? Então isso eu acho característica que também do time uruguaio. Do uruguaio, né? Exatamente. Então acho que vai ser um menino que, vindo para nossa categoria, com certeza vai agregar muito, e espero poder ajudar aí na formação dele para que ele possa ajudar o clube. Que bom, né? A informação que a gente tem é que o Martin chega essa semana. O Rafael Kell falou com o empresário dele, inclusive, né? E o empresário dele confirmou pra gente que ele chega essa semana mesmo a Porto Alegre. Inclusive eu falei com ele pelo WhatsApp, ele é bem, bem bacana de falar com ele responde numa boa, queridão, assim. E falei com ele semana passada, e ele falou, pô, vai ser um prazer eu ir na rádio e falar com vocês. Massa, né? E ele falou, pô, já tô praticamente fechado. Ele falou assim, até não podia falar, mas tô praticamente acertado. Ele falou. Coisa boa. Né? A gente até mandou um vídeo pra ele nosso na cabine com o gol da final. Falei, ó, nosso trabalho é assim. Pera. Ele, pô, que legal, né? Tudo mais. Muito bacana o trabalho de vocês. Já sabe da gente, acompanha a gente, certamente vai ser bacana trazer ele aí, né? Eu vou fazer uma pergunta. Só mais uma perguntinha então, da web, que eu peguei um do Facebook, eu vou pegar um da.
Aqui do YouTube. Do YouTube, vamos lá. É o de fé, arroba de fé, não sei o nome dele, mas tá aqui. Pô, irmão. É, ele quer saber sobre o treinamento com o Tontini, se tu chegou a pegar o Tontini. Peguei, trabalhou comigo o ano passado. E o que esperar dele? Cara, o Tontini, eu trabalhei com ele quando eles baixaram ali, né? Foi no segundo semestre. Um jogador tecnicamente muito bom, uma pessoa sensacional, um menino com um potencial tremendo, um jogador inteligente, consegue desempenhar umas duas ou três funções dentro do campo e sabe o que fazer, como agir em cada uma delas. Penso que não só ele, mas muitos jogadores ali precisam de jogar, tem que jogar. Pra pegar ritmo, pra pegar calo, mas mais do que isso, jogar. Pra gente ver em jogo, né? O Tontini nos treinos me encantava, era titular do meu time, jogava, me agradava, mas precisamos ver ele como foi o primeiro semestre dele ano passado ali, né? Acho que foi no jogo de São Paulo de Rio Grande que ele jogou, entrou bem. Então, mas ter mais isso. E o fato de estar num clube como o Ceará, se não me engano, foi pra lá que como ele Ceará. Foi. Eu acredito que lá ele vai conseguir jogar mais. Verdade. Então, e aí ele pega e vai ter história, vai ter calo, que nem tu falou. Perfeito. Mas é um jogador com um potencial tremendo. Eu acho ele um jogador fantástico, assim. Me encanta muito de ver ele jogar, maneira como. Muitas qualidades, bola parada, o cabeceio, né? Apesar de ser um jogador que pensa assim, pô, é um bom cabeceador. Comigo, entendia funções de marcação, conseguia realizar. Então acho que é um jogador com potencial ainda em processo formativo. Acho que isso é o importante do grupo de transição. É entender que o jogador fez 20, acabou o ano, eu virei profissional, mas será que ele está pronto? Verdade. Será que ele está pronto para jogar, para tu dar 10 e ele jogar? Então acho que esse processo do grupo de transição é importante, não só o grupo de transição, como é o que ele está vivendo agora, um empréstimo. Sim. Então está sendo aos poucos, né? Ele jogou um ano de 2016, competições regionais, sim, o Gauchão e a Copa FGF. 2017, vai estar disputando lá a Copa do Nordeste, o Cearense, acho que Copa do Brasil e o Brasileiro. Pô, volta, aí sim, pô, o que ele rendeu? Né? Ele está devagarinho aumentando o nível de competição dele. Então acho que isso é importante. Cara, e tem outra aqui, cara. Peraí, tá bom, hoje tá bom, a galera tá, eu, tá bem envolvida aqui. Eu quero elogiar o fato de existir um grupo de transição, porque muitas vezes o menino ele sai da categoria dele, completa os 20 anos, como tu falasse aqui antes, e muitas vezes ele é dispensado, né, do clube, ou ele é emprestado, né, para times menores, e daqui a pouco ele vai ser um cara que vai sim estourar, e cabe, de repente, ficar nesse grupo de transição, até pro treinador de cima, que hoje é o Renato, e tem o Espinosa como auxiliar dele, poder daqui a pouco enxergar um talento nesse menino, porque o Espinosa é um cara experiente, pô, rodado, né, manja muito de futebol. O Renato é nego velho, como a gente costuma falar, né, cara que é da cancha, cara que é do embolamento, que nem a galera fala. Então ele bate o olho no cara e ele sabe, ali tem bola, né, ali dá pra subir, ali não dá. Pouco ele sabe esse time correto. Então eu acho louvável, acho bem bacana o Grêmio ter esse grupo de transição. Eu acho que não são todos os clubes no Brasil que tem, né? O Inter tem o Inter B, que é nada mais é que um grupo de transição também. Isso, o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense tem. O Atlético Mineiro vai abrir agora em maio. E tem outros clubes. Eu acho bacana porque tu aproveita mais o cara no teu time. Daqui a pouco tu tá emprestando um jogador que é uma joia do teu time pra outro. Perfeito. E esse cara estoura lá e o outro time já compra, já faz a cabeça do cara, entendeu? Então tu protege, né, os teus jogadores, né? Uma coisa, só complementando aqui, antes de tu fazer a pergunta, é que eu acho importante, e eu te citei o caso do Jean-Pierre e te cito o caso do Machado também, que é esse convívio que eles têm, o fato de treinar no mesmo lugar, de conviver com os jogadores do profissional. A gente vai ensinar muitas coisas, né, e vai falar muitas coisas, mas vai chegar um momento em que ele precisa ouvir de alguém que está ali no dia a dia vivendo o que ele vive dentro de campo. Então o exemplo que eu citei do Jean-Pierre foi, acabou um treinamento, o Maicon chamou ele para conversar. É importante para ele ouvir. Pô, por mais que eu fale, por mais que o Bugre fale, que tenha sido ex-jogador, ele tá ouvindo um feedback, um comentário, ou uma crítica do de alguém, capitão de alguém que tá vivendo este momento, né? Pô, do cara que levantou a taça depois de 15 anos. Perfeito. Tem uma puta relevância. Né? Então, isso é importante. Como é o caso agora que o Machado tá vivendo. É importante para ele tá ali, daqui a pouco ouvir um feedback. Por mais que ele esteja atuando hoje como volante, ouvi um feedback de um zagueiro ali, ó, saiu pra pressionar muito cedo, ó, o teu bote tá no momento errado, espera um pouquinho, segue o que eu vou te falar.
Então é importante para ele estar ali, de repente ouvir alguma coisa de um Jeromel, ouvir alguma coisa de um Edilson, olha, toca aqui, vai lá. Isso é importante para ele estar ali, estar vivendo. Eu acredito que isso, entre outras coisas, seja um ponto positivo do grupo de transição. Isso aí que tu falou do Maicon, dele chamar o Jean-Pierre para dar esse feedback para ele. Pô, eu achei muito legal, porque a gente vê que o Maicon tá super integrado e envolvido com as coisas do Grêmio. É bacana tu ver um jogador do elenco profissional, tá preocupado com o pessoal do grupo de transição da base do Grêmio, a ponto de ir lá, dar uma dica, dizer, porque daqui a pouco ele pensa, pô, esse cara vai subir, daqui a pouco vai ser meu companheiro. Perfeito. Então é bom ele já saber como funciona mais ou menos aqui, mais ou menos é isso que ele quis dizer. Exatamente. Né? Mas claro, com todo um carinho, respeito, né, que ele tem, a gente sabe que o Maicon é um cara super bom de diálogo, de conversa, né. Olha só. Pô, bacana, vai daí, vai daí. Vou pegar aqui do YouTube, ó, o Du Leão falou o seguinte, ó, pra ti, Felipe. Felipe, sabemos que jogadores do tipo camisa 10, como o Douglas, estão em falta no mercado. Algum jogador hoje na base ou na transição que possa se aproximar das características? E ele tá sendo bem querido, né? Se aproximar. Não é nem igual ao Doga. Olha, no meu grupo hoje eu não tenho um jogador com as características do Douglas. Porém, tem um jogador, eu ainda não trabalhei com ele, que eu acredito que tem assim um potencial muito grande. Talvez não tenha as características do Douglas, sim, mas eu acredito que pode sim suprir uma ausência do Douglas num futuro, em um futuro de médio prazo, 3, 4 anos, que se chama Patrick. Né? O apelido dele é até show, se não me engano. Ele jogou a Copa São Paulo? Jogou a Copa um baixinho. São Paulo. Isso, é o camisa 10, eu acho, na Copa ele São Paulo. Tava mesmo. Com a 10. É um canhoto também. Eu achei também. Muita bola esse Muita guri. Gente falou desse guri aqui nas lives, quando a gente voltou de férias, bem na Copa São Paulo, falando dele. Eu não consegui acompanhar a Copa São Paulo. Ele... Acho que eu li o último jogo do Grêmio, quando o Grêmio saiu. A maioria dos gols do Grêmio saíram dos pés dele, não foi? Ele... Na Copa São Paulo. Ah, eu vi poucos jogos, cara. Se eu não me engano, eu não consegui. Sincero, eu tô de é porque, cara, é que um horário... E o horário da Copa São Paulo também é complicado. É complicado, na tarde. É. A gente tava cheio de reunião aqui, cara. Eu não consegui ver. Eu tava de obra coisas. Em casa. O ano que vem eu vou parar. O ano que vem, NHV, o ano que vem eu vou parar pra assistir a Copa. Eu não assisti. Eu não tenho opinião pra dar. A gente pode até fazer a Copa São Paulo. Ué, podemos fazer. Do tubo mesmo, né? Claro. Quem quiser... Galera que quiser nos daqui ouvir. A pouco, se alguém quiser se nos patrocinar, me convidar pra vir comentar também. Boa, tá, tu vai vir comentar, é jogo dos grandes, cara. Isso, claro, sim, já fica preparado, sim, na tua agenda aí. Grandes, mas também faz. Olha o que tem de campeonato base, aí pra vir também. Não, tô sempre aberto o convite. Mas, enfim, falando do Patrick, é um menino, cara, que eu... Mais informação ainda, assim. É, tá em formação, tá em processo formativo. Qual a idade dele, Felipe? Ele é 9'8", ele tem 18, vai fazer 19 esse ano. Novo, 9'8", eu tava lá chorando, perdendo pra França. Tô velho. Estamos. Mas ele é um menino com um potencial, cara, tremendo. E o outro, que, talvez também um pouco diferente do Patrick, uma função um pouquinho diferente também, assim, em termos de posicionamento dentro do campo, é o Jean-Pierre, que já tava comigo, né? Jogou a Copa São Paulo também. Então acho que são esses dois aí, mas em especial, se tratar de Douglas, acho que o Patrick seria por característica. Mais é. Agora o Douglas teve um... acho que o Douglas, até entrando no assunto do Douglas, né, cara? O Douglas passou por um processo evolutivo já como profissional incrível, na minha opinião. Porque ele tem uma passagem pelo Grêmio, 2010, 2011, né, Juliano? Jogou muito. Não, jogou bem. Mas ele era um cara, e aí tem um jogo que é muito emblemático, na minha opinião, que é Grêmio e Flamengo, que o Grêmio sai perdendo no primeiro tempo e o Grêmio vira o jogo do pilantra. Eu não queria citar. Um cara, ele jogou demais, assim como o André Lima jogou muita bola. Cara, o time do Grêmio... Até todo. O Miralles Só que, um cara, o que eu quero te dizer, a questão de processo evolutivo, Felipe, até na parte física, o Douglas faz o gol de empate, ou o gol da vida, um gol de empate. Foi 4-2 aquele jogo, né? Ele faz o terceiro gol. Cara, ele vai pra lateral do gramado e parece que ele vai desmaiar, velho. Porque ele dá um tiro do meio campo, ou da intermediária, se não me engano, meio campo intermediária, pelo lado do lado direito de ataque, pras cabines de imprensa, dá o tapa no zagueiro, no lateral, não lembro, e chuta de esquerda. Chapa no cantinho. Dá uma chapa. E, cara, ele vai comemorar e pum, desaba. E naquela época, a torcida, eu lembro muito bem, a torcida implicava com ele porque ele não era um cara de combate. E o que ele falava? Eu não vim aqui pra dar carrinho. Hoje o Douglas é o primeiro a dar o combate. O Douglas, eu não sei se a galera tá ligada, o Douglas é o primeiro a dar combate. Aí pressionar lá na frente. E ele, o que ele faz?
É só pegar os jogos, cara, tá tudo no YouTube. Ele faz aqui, ó, ele chama o Luan, ele chama o Pedro Rocha, se o Pedro Rocha não tá... Porque o Pedro Rocha, muitas vezes, ele volta pra ajudar o Marcelo Oliveira na marcação. Mas na saída de bola, ele tá aqui, ó, vem, me ajuda. Verdade. E o cara tá dando carrinho lá na grande área. Tanto isso que ele é um processo evolutivo, na minha opinião dele, na parte física, que é muito importante, né? Tanto que ele faz um gol contra o Curitiba na primeira liga, sim. Ele aperta o goleiro entrega a rapadura pra ele e ele faz o gol. Uhum. Em 2016. Eu acho, só que assim, eu penso que o processo formativo, ele não se encerra quando a gente sobe profissional. Ele continua, né? Sim. Então o próprio Douglas, ele ainda está em processo de formação, porque cada treinador, cada treino, vai ter algo que ele pode tirar proveito disso, né? Então eu acho que ele entende isso e faz por entender, faz por merecer todo esse sucesso que ele vem tendo, é só fruto do trabalho dele, né? Sim. Então acho que ele entende que... Que ele quis, né? Exato. Então ele quer aprender. A gente tá sempre aberto pra aprender coisas. A gente só não aprende se a gente não quer. Eu acredito que ele tem entendido isso e tenha se aberto mais para o conhecimento, né? E aprendeu e começou a ser um jogador... mais completo, né? Sim. Com outras e fundamental no Grêmio, fundamental do tem Grêmio. Tem mais uma pergunta falando... aqui, vamos só pra gente, porque eu peguei dois do Twitter, peguei dois do YouTube e vai tinha lá, pego lá. Só um do Face, vou pegar mais um do Face e a gente volta aqui o papo. Lembrando pra nós três agora, ó, 20 horas 55 minutos oferecimento de Uber, essa pergunta então pra quem é novo usuário na Uber, baixa o aplicativo, boa, coloca Juliana. O cupom de desconto Pachola, que vai estar ganhando 20 reais 20 pilinha, de é uma banda, hein, meu, de Uber. Pô, você já andou de Uber, Felipe? Já daqui até cara, Porto. 20 pilinha... Daqui até 20 pilinha vai no Praia de Belas. Daqui do centro de Canoas até o Praia de Belas dá uns 20 pila. Tu vai uh-huh. de gracinha no Uber, sendo uh-huh. o primeiro usuário. Então primeiro vai lá, usuário. Baixa o aplicativo, tem um cantinho que tu vai lá colocar cupom de desconto, tu coloca Pachola, tu vai estar ganhando 20 reais de desconto. É isso aí, galera. Baixa a Uber aí, vamos lá dar uma moral pra nós. E aqui, ó. É, cadê a pergunta que eu me perdi, cara? Andou... Ah, tá aqui, ó. O Marlo... O Mário? Oh, é o Marlo. Marlo Roberto Alebrandt. Marlo é meu amigo. Marlo Facebook. É teu brother? Ah, no Facebook. Ele falou, fez a pergunta assim, ó, Felipe. Desses jogadores, quais subirão para o profissional em alguns anos ou ano que vem? Raul, Rex, Jean-Pierre, Patrick, Pepe e Nicolas Careca. Careca. Ele botou com dois R's. Careca. Olha, e aí? O processo de subida de jogadores é um processo que não diz respeito a mim, né? Diz respeito, sim, à comissão que está no profissional hoje, no caso Renato e Alexandre, então, e também a diretoria. Acredito que todos têm um potencial tremendo para subir, tanto que estão no Grêmio. Sim. Né? E cara, eu acredito muito nisso, né? Depende muito da necessidade do clube naquele momento. Então, se a gente pegar, por exemplo, o PP é um jogador, um atacante de lado, rápido, similar ao Everton, similar ao Pedro Rocha. Será que subiria hoje? Talvez não. Talvez não. Mas difícil, talvez, né? Exato, mas talvez, nós comentamos antes, no meio do ano tem janela. Aí no meio do ano venderam Luan, Pedro Rocha e Everton. Tem o guri ali. Tá ali ele. Então daqui a pouco eu posso te falar assim, ah, eu penso que ele vai subir daqui a 2 anos. Pode subir esse até ano. Até porque o Guilherme, que tem a característica dele, foi emprestado ao Botafogo para poder jogar. Perfeito, boa colocação, exatamente. Foi emprestado ao Botafogo então, para poder jogar. E por aí vai, né? Então é difícil te falar quando que vai subir, como que vai subir. Às vezes a gente pensa, pô, esse daqui tá pronto, já tem que subir, pode jogar. E não acontece isso e vai emprestado. Enfim, outras a gente pensa, pô, esse daqui não vai subir, não tá, tem muito para aprender. Sobe, joga, vira titular. Então é difícil... precisar um tempo, né? Sim, todos estão à disposição, todos estão treinando, todos fazem por merecer e com certeza a hora deles vai chegar. E deixa eu te fazer uma pergunta minha, assim, é mais curiosidade mesmo, acredito que tenha curiosidade da galera também. Este tipo de acho que não é nem convite, né? Porque o Renato não vai convidar o guri da transição pra vir pro... Não é assim, é meio chulo falar assim. Mas tem uma conversa tua para com o Renato ou para alguém, não sei se direção, para ter reunião sobre o determinado jogador, tipo, ei Felipe, qual é que é? E, tipo assim, vamos bem chulo, qual é que é? Aí tu vai pegar um vídeo, vai mostrar para ele, vai mostrar números, estatística, acredito que tenha estatística, tenha número. Como é que funciona esse tipo de situação dentro do clube? Do técnico, do profissional, para o time da transição, que ele tá precisando de uma ou duas peças, ele pede uma opinião,
Ou é alguém que tu repassa e essa pessoa repassa pra ele? Como é que é? Assim, hoje com o Renato tem sido feito da seguinte maneira. Vamos supor que ele precise, vou dar um exemplo, de um goleiro. Tem duas opções, que é o que acontece normalmente. Chega o recado através do meu supervisor. Ele pede pro supervisor profissional. Ah, tá. O supervisor do profissional pro meu supervisor. E o meu supervisor pede pra mim. Pode vir a informação assim, ó. Preciso de um goleiro. Ponto. Qual goleiro? Um goleiro. Mandamos, por exemplo, o Felipe. Pode vir a informação. Precisamos de um goleiro. E dá o nome. No caso, você tá que tá lá, o Dida. Manda o Dida. Foi o Dida. Mas é sempre terceirizando. Sim. Nunca direto. Uma conversa direta contigo. É, porque eu vou ser bem sério, Felipe. Eu esperava que fosse super mais direto. O Renato vinha, trocava uma ideia contigo, sem telefone, sem fio. Tá entendendo? Sim. Assim, ó. O que acontece, eu acredito que a importância de ter o telefone sem fio é justamente para que não se perca nada. Por mais que a gente acredite, pô, vai se passar nisso ou naquilo. Porque muitas vezes eu tô ali dando treino, mas eu não sei daqui a pouco um detalhezinho ou alguma situação. Ah, o jogador tal, sei lá, foi visto na noite bebendo. Pô, eu não sabia disso. Então daqui a pouco vai chegar a informação. Pô, me manda ali o Felipe. Aí meu Felipe foi visto na noite ontem, não era pra mandar, manda outro. Então é importante ter essa situação. Até por situação da direção. Pô, temos a possibilidade, vamos criar uma situação aqui, de negociar o Guilherme. Supondo que o Guilherme estivesse conosco. Pô, tem a possibilidade de negociar o Guilherme. Vamos então chamar o Guilherme pra ver. Só que eu não sei que tem a possibilidade de negociar ele. Manda o Guilherme, pra quê? Pra eles verem se vale a pena o Guilherme ficar ou se não. Se vale a pena emprestar o Guilherme. Ah, ó, que não treinou 5 dias com a gente, não nos ajudou, vamos negociar. Então, tem situações ali extra-campo que eu desconheço. Sim. Então, é importante ter essa ligação ali de supervisão. Como é feito com a base também, é a mesma maneira. Eu preciso de jogadores, eu peço pro meu supervisor, que pede pro coordenador da base, que fala com o treinador e tem assim. Tem toda uma hierarquia, claro, uma cartilha, porque assim. Eu também, porque, por exemplo, eu não tô lá para saber o jogador. Pra mim é muito fácil chegar lá e falar assim, ó, me manda o fulano. Pô, mas eu não tô lá. Daqui a pouco fulano não foi em 3 treinos, faltou, não sei. Pô, daqui a pouco eu vou estar premiando um cara que não era pra premiar por estar subindo. É a mesma coisa, então é importante chegar, ter essa informação, mais a gente ter essa informação. Né? É um filtro, na verdade. Perfeito. Né? E outra coisa que acontece também é, eventualmente, o pessoal da direção, supervisão, como é que tá o fulano treinando? Como é que tá tal jogador? O que que ele tem? O que que tu pensa dele? O que que tu visualiza nele? Tu acha que pode nos ajudar? Não pode? Pô, o contrato dele tá pra vencer. Tu acha que vale a pena renovar por 1 ano? Vale a pena não renovar? Vale a pena renovar por 3? Vale a pena renovar e emprestar? Vale a pena renovar? Então esse diálogo tem. Sim. Né? E é, normalmente é assim que funciona, tanto profissional transição. Entendi. quanto transição sub-20. Entendi. Tem um jogador especial, um jogador em especial, ao meu modo de ver, que eu vi alguns vídeos dele, e se fala muito bem dele no Grêmio, tá? Não só jogadores do profissional já falaram dele pra mim, como eu também já acompanhei alguns vídeos dele depois que ele esteve aqui, por curiosidade, tanto dele quanto do Marcos Paulo, que é do Lucas, o zagueiro, né? O Lucas Rex. Tem um abração pra ele, deve estar assistindo a gente. Diz que ia estar. Amanhã é tua vez, hein, mano? Amanhã é a vez dele tá aqui, né? Gente boa pra caramba esse guri, meu. Tô torcendo muito por ele. E eu acho que ele tem muita qualidade, né? Tu considera ele um cara, até pra nossa torcida saber, tu falar um pouquinho das características dele, e depois se tu já considera ele um cara pronto, se o Renato, ó, preciso de um zagueiro. Esse é o cara a indicar? Cara, o que que eu vejo no Rex, assim? Primeiro mandar um abraço pra ele, que ele disse que ia estar escutando, né? Pra ele e pra esposa, né? Acabou de casar, então mandar os parabéns pra ele também. Show de bola. Não recebi o convite desse casamento aí, ó. Vou cobrar amanhã. Foi nas férias. Foi lá no Rio, nas férias. Só eu vi, um, eu vi uns snaps do Pedro. Eu vi, tava bem legal a festa, a galera curtiu bastante. E, cara, o que que eu vejo no Rex, assim? Primeiro, ele é um líder, tem um perfil de liderança tremendo. É. Foi meu capitão ano passado. Nos jogos que podia jogar, quando eu digo que podia pela idade, jogou e foi meu capitão. Esse ano provavelmente seja, já iniciando
o ano assim. É um jogador alto, rápido, boa bola aérea, bom desarme. Tecnicamente, é um jogador que segue evoluindo. É bom, mas segue evoluindo, continua evoluindo. Acho que isso é importante para ele. Ele tem uma vontade gigantesca. É um jogador que luta até o fim, acredita até o fim. Talvez se enquadre naquilo que a gente comentou antes, que eu falei do Martinho. Cara de Grêmio. É um cara de Grêmio, exato, né? E ele fala, e ele mostrou naquele dia que ele veio aqui. É um conhece. Ele fala, a gente conversa muito, e o dia que ele veio aqui eu achei bacana que ele disse o seguinte: Juliano, bem sério, assim, olhando com cara de zagueiro mal encarado, eu preciso só de uma oportunidade. É. Só isso que eu quero. Ele vontade, cara, tá com vontade. Eu falei pra ele o seguinte: se tu tiver essa oportunidade, eu só vou te pedir uma coisa, então. No Grenal, tu levanta qualquer um deles que tu já vai cair o na Dali, graça da torcida. O Dali, levanta o Dali. Só uma na Argentina. Tão brincando, capaz, não vamos incitar a violência. Uma aqui, coisa assim que eu. Queria dizer o Baidec, né? Só um. Só uma ajeitada. Que eu gosto nele, assim, uma vez conversando com ele, ele me falou assim: meu professor, eu quero jogar no Grêmio. Não tem pressa, mas eu quero jogar no Grêmio. Meu sonho é jogar no Grêmio. Então acho que isso é importante, né? Pô, eu tô aqui, pra quem não sabe, o Lucas é carioca, né? Então ele é um carioca, mora no estado, mora na capital, joga no Grêmio, e o objetivo dele é jogar no profissional do Grêmio. E tá criando raiz aqui, porque casou com uma gaúcha. Exato. Né, também, né? Então acho que isso é importante, né? Tudo isso é importante. De novo, né? O fato de subir ou não diz respeito a mim. É difícil eu falar se o jogador está pronto ou não está, porque pelo fato de eu estar embaixo, não saber as necessidades do que quem está ali em cima está precisando, mas é um jogador que trabalha, busca, quer e com certeza vai alcançar os objetivos dele. É um jogador que eu torço muito por ele, gosto muito dele, não só dentro de campo, mas fora, como pessoa, assim, é um exemplo, cara. É um exemplo que os outros deveriam seguir, por isso que ele é o capitão. Isso que é legal, porque é um cara que é o que a gente costuma falar aqui, a gente deu vários exemplos já no começo da temporada e também ano passado, que a gente tem casos de jogadores que forçaram pra estar aqui no Grêmio, né? A gente pega ali o Alan Ruiz, a gente pega o próprio André Lima, né? O Marcos também forçou pra caramba, também, né, cara? São jogadores que de repente pode chegar aqui e não vão fardar como titular, né? O André Lima não, hoje não é, não mas seria mas são muito identificados com a história do Grêmio, o né? O Alan Ruiz também não seria o jogador titular hoje, mas o cara pegava um jatinho da Argentina pra cá pra assistir um Grenal. O cara, quando o Grêmio ganhava algum jogo, ele jogando lá no Colón de Santa Fé já, ele postava no Instagram dele, ele de camisa do Grêmio, feliz que o Grêmio ganhou. Então, se o cara quer tá aqui, eu acho que é um cara importante, entendeu? São jogadores importantes para compor grupo. É o cara que vai dizer, não, aqui é Grêmio, a gente tem que jogar assim, nós vamos ter que morder até o fim. Isso aí a gente sabe que contagia, entendeu? Sim. Acaba contagiando o resto do elenco. Então eu acho importante, se o cara tem vontade e quer vestir a camisa do Grêmio, por que não dar a oportunidade? Né? Eu acho que a vontade de usar, de vestir a camiseta do Grêmio, ela tem que ser muito grande, cara. E hoje, depois desses 15 anos que a gente teve na amargura de um título de expressão nacional, como no caso a Copa do Brasil, que foi até então a última, né, de 2001, hoje ele é mais fácil, entre aspas, tá? Entre aspas, ela é mais fácil de tu vestir. Porque hoje o cara que tá vestindo a camiseta do Grêmio, ele já entra como o cara que é campeão da Copa do Brasil. Não tô dizendo como o jogador, óbvio, que não esteve. Vamos usar o caso do Rex, caso ele venha pra o time profissional. Tu tá na grife. Ele tá na grife. Exato, o Juliano falou, tu tá na grife. O Grêmio hoje é um time a ser batido no Brasil. Pô, é o campeão nacional junto com o Palmeiras, cara. Jogando o fino da bola. Jogando o fino da bola. Acaso, o Grêmio na Copa do Brasil, com a chegada do Renato, cara, o Grêmio se alinhou. E o Grêmio tem muito do Roger ainda. A gente criticou e nós aqui somos críticos fortes do Roger. Por determinado... E tu fizesse um comentário aqui no off... Sobre até posicionamento em bola parada, que nós éramos aqui, cara, contra isso que tu não entende. Pô, todo mundo jogou na várzea, né, Felipe? Na várzea não tem zona, negão. Na várzea é cotovelaço na boca. É um marcando a bola e o resto é cada um por si, entendeu? Como marcar por zona numa bola parada? Gol de cabeça todo jogo, quase todo jogo. Pô, com o Jeromel. Pô, o Fred rengueando, gol. Já era o Roger. Me corrija se eu estiver errado. Grêmio Fluminense. Já era o Roger. Grêmio Fluminense Fred, e Copa do Brasil, perna, né? Copa do Brasil. A única chance que deram pro Fred. O Roger não conseguiu fazer com que marcasse o Fred machucado. E a gente saiu por uma bola aérea. Lá também contra o Rosário, gol de bola aérea lá. Então, assim,
O Renato veio e pô, tu veio, o Roger é um cara que foi cria da casa, né? Tem toda aquela mística da década dos anos 90. Sim. E ele não, no nosso ponto de vista, e por favor, não fiquem bravos comigo que eu não tô falando mal do Roger, só uma opinião, tá? Baita técnico, eu acho que daqui 15 anos vai ser um dos maiores técnicos do Brasil, na minha opinião. Eu acho que ele tem uma caminhada ainda. É um cara que viveu os anos 90, aqueles anos dourados do Grêmio, depois daquela Série B, que o Grêmio foi lá em 93, né, Juliano? 93, enfim. E o Grêmio começou a ganhar tudo que tinha naquela época e não conseguiu trazer pro time dele, que ele tava com o time treinando na mão. Ele né? era mais quietinho. O Renato também. Veio, cara, o Renato veio no primeiro jogo, pum, classificou. Já tinha dedo do Renato naquele time contra o Atlético Paranaense. Já tinha. E o Renato não tirou nada do que o Roger colocou no Grêmio. Tática, toque de bola, posse Sim. de bola, que é muito importante, mas botou um sangue que não tinha. E tem, na uma, nossa opinião. Tem uma passagem interessantíssima nessa classificação do Grêmio contra o Atlético Paranaense, que quando o jogo vai para os pênaltis, o Renato chama o Marcelo, né? E tipo assim, ó, tu falhou e agora tu vai consertar a cagada, entendeu? E o Marcelo vai lá e busca dois, né? Buscou dois pênaltis, dois ou três. Na final das... Dois pênaltis e um na trave do Paulo André. Nas oitavas? Isso. Dois pênaltis e um na trave. Pra mim, foi uma das cenas mais emocionantes da jornada do Grêmio na Copa do Brasil. Foi a do Marcelo abraçado no Mazzaropi, no corredor do vestiário. Pô, duas gerações de goleiros, um campeão mundial monstro, que é o Mazzaropi. Pegador de pênalti nato, que era o Mazzaropi, né? E o Marcelo Groy, da nova geração, buscando um espaço, um título, né? Pra respeitarem ele como goleiro. E o Marcelo é um querido, teve paciência, como a gente cita vários exemplos do pessoal do grupo de transição, pra esperar a vez dele. Pô, reserva do Dida, reserva do Vitor, reserva, né? De vários, do Sarra, né? De vários goleiros, e ele conseguiu ter a vez dele. E eu achei muito bacana essa coisa do Renato, já teve dedo do treinador. E aí, prestando uma opinião de torcedor, eu acho que, cara, foi muito merecido o Marcelo estar lá erguendo aquela taça. Foi. Por tudo que ele viveu, Gabriel, desde 2005. O sorriso que ele dá, dizendo, ó, o campeão voltou, tem faixinha aqui, camiseta. Mas que nem criança. Parecia uma criança. Que nem criança, com um Lego novo. E ele fala, o Grêmio nunca deixou de ser grande, isso aqui é legal, é o Grêmio. E a gente criticou muito ele aqui, Felipe. Criticamos muito ele aqui numa época. Porque ele não vinha, teve um momento muito ruim no Grêmio. Nossa opinião. E era injusto pra ele, cara, ele tá passando por esse momento. Pô, ele esperou tanto pra ser o titular do Grêmio, né? Olha quantos goleiros o Juliano falou que passou. Ele ia botar o pé. Não, já voltava. Ele Perfeito. Ia, voltava. E Paca. Esperou a vez dele. E a cabeça de um jogador, né? Pra isso. Tem uma frase que eu gosto muito, que eu carrego muito comigo, que é a gente tem que estar preparado pra quando as oportunidades surgirem. E se a oportunidade não surgiu, é porque eu ainda não tô preparado. Alguma coisa ainda tá faltando pra me preparar. O que que é, eu não sei. Né? Então talvez, falando do Groy, talvez, incluindo ele, todo mundo achava, pô, tá pronto. Mas será que ele tava naquele momento? É difícil falar, né? Mas, graças a Deus, hoje ele levantou a taça, né? Levantou a taça, pra mim, um dos avalistas. Ele estito porque ele faz uma defesaça lá em Minas... Que se aquela bola entra, já era outro jogo. Sim. Ele faz praticamente um gol pro Grêmio lá em Minas, né? Fora Perfeito. Os pênaltis e tudo mais, né? E eu achei o que eu achei mais legal nos pênaltis foi que aquele filho da mãe daquele Everton, que eu não vou com a cara daquele cara, ele tentou pisar no Marcelo, fazendo ele querendo bater aquele pênalti. Tipo assim, eu vou fazer o gol, eu vou classificar o meu time, e eu vou fazer o gol em cima de ti, que é meu reserva na seleção. Perfeito. Né? E o Marcelo fez uma defesaça, porque não foi fácil aquela defesa. Não, tá ele louco. Bateu muito bem, o Marcelo pegou no cantinho a bola. Mas enfim, pentacampeão da Copa do Brasil, chupa o Everton, né? Eu quero chupa fazer uma pergunta Everton. Pro Felipe, muito com todo importante. Respeito, a gente tá brincando aqui, pelo Estamos amor brincando de Deus, com ele, né, pelo gente? Amor de Deus, não vamos, né? Vamos levar mais na esportiva aí. Eu quero fazer uma pergunta pro Felipe, que é uma pergunta que não quero calar de toda a torcida do Grêmio, né? Como o Felipe tá mais lá dentro, ele pode nos dizer. Não vou te botar em saia justa, não te preocupe, já melhor com uma cara. Nada. Cara, a venda do Wallace, né? O Wallace vendido, a torcida desesperada, querendo um reserva, querendo uma reposição à altura. E eu levantei a bandeira aqui, claro, é um jogador que eu acho que não é da mesma função do Wallace, né? Mas eu vejo ele muito parecido com o Tinga quando surgiu no Grêmio, que é o Jailson. Ele é um motorzinho, assim. Eu quero te perguntar o seguinte, o Jailson é esse cara pra substituir o Wallace ou o Grêmio precisa contratar? O que que tu acha? Opinião do Felipe Endres de torcedor de boteco agora aqui. Cara, uma opinião minha de torcedor, eu acredito em algumas coisas, tá? Primeiro... não sei se só o Jailson, mas a gente também tem que entender que daqui a pouco tem o próprio Ramiro que pode ajudar ali, né, como volante e colocar algum outro jogador pra fazer a do Ramiro. Pode ser até o Léo Moura.
Pode ser, ou pode ser jogar junto o Everton e Pedro Rocha. Também. Né, com o Ramiro por dentro, junto com o Maicon. Mas falando do Jailson, a decisão não é minha, né? Claro. Não, por isso que eu te coloquei na boa. Claro, opinião de boteco do mas, Felipe assim, Mendes. Eu torcedor de boteco. Torcedor, cara, eu acredito que eu daria chance pro Jailson, sim. Acho que pelo que fez o ano passado, né, pela história, pelo pouco tempo de convivência que eu tive com ele, eu acho que eu fiquei com ele 2 meses. Ele é a cara do Smith mesmo. É, muito parecido, cara. Muito parecido. É parecido, velho. Mas assim, eu fiquei com ele 2 meses ali no grupo de transição, né? E, cara, é um jogador, assim, ó, tremendo. Não fala nada. Muito similar ao Rex. Não fala nada. Disciplinado. Não fala nada. Quieto. Trabalha. Tu fala pra ele, já. Sei lá. Busca os cones lá na esquina, lá na ponta lá. Já. Me esqueci do cone no último campo lá. Pega? Pego. Aí já, tá, temos que ver os cones, tal, os coletes. Tá. Não tem ruim pra ele, sabe? Isso é bom. E não tem ruim assim. Prestativo, né? Perfeito. E nos treinos, assim, logo que eu cheguei, eu precisava. Tipo, eu só tinha o Raul de lateral direito, se não me engano, quando eu cheguei. Já, pô, no treino, cara. Bah, me quebra o galho de lateral direito. Não faço, não tem problema. Fazia. Já, cara, eu preciso de hoje de um atacante. Fazia. Então não tinha ruim pra ele. Ele queria estar ali, ele queria jogar, ele queria participar. E eu acho que isso é um mérito dele. Então, acho que pelo ano passado também, as situações que ele jogou, que ele ajudou, acho que eu, se a decisão fosse minha, coubesse a mim, eu daria chance a ele, sim. É, e eu acho que correndo quase que ao lado dele, eu particularmente levantei aqui a colocação de botar o Ramiro pra jogar por dentro e alguém no lugar do Ramiro, eu não faria isso se eu fosse treinador. O Ramiro tá muito encaixado, né? A gente falou sobre isso. Eu particularmente, aí é a minha opinião. Eu acho que é mexer demais. A gente falou na minha live e o Gabriel também falou aqui sobre isso. E caso não fosse o Jailson, eu daria chance pro Caio. Mas daí também eu gosto do Caio. O Caio já foi meu jogador, foi meu capitão no Juventude. Eu sei o que ele pode render, é um primeiro volante, né? Então, em termos de volância, é dali. Assim, é dali, entendeu? É mais marcador. Talvez não tenha volúpia que o Jajá tenha, mas em termos de correr o campo inteiro, mas tem a volúpia de marcação, de estar ali, de ser primeiro. Então, ficaria entre os dois. Porém, dado a situação do jogo ser quinta, hoje. Por aí o Jailson que tá um pouquinho mais rodado. Não talvez. Vamos inventar, né? Vamos dizer assim. Não, porque, exato. Até porque o Jailson nos. Cara, eu comentei na minha live hoje, eu não lembro de um jogo que o Jailson entrou e tenha jogado tão mal. Vamos dizer assim, bah, o cara entrou e. Putz, não deu. Foi o dia não dele, que nem diz o Saraiva, Maurício Saraiva. Eu só tenho boas recordações do Jailson entrando no segundo tempo. E ele também já teve como titular em algum momento com o Wallace, pro Wallace não ter jogado, sei lá. Eu acho o mais coerente é deixar ele, né? não inventar moda, vamos falar assim, grosso modo, não inventar querendo mudar alguma coisa, acho até que da mexe muito no esquema, até na do, esquema, do esquema mudar o esquema, sim. Que o esquema tá, cara, o Grêmio tá redondinho, o Grêmio tem posse de bola, toca bem, tu entendeu, envolve o adversário, o que é pra melhorar, que a gente, todo mundo aqui reclama, finalização, tem que fazer gol, entendeu, o cara. Mas tá na veio, frente, né? Tem veio a finalização. Não, e a gente tem o Miller também, a gente tem o Miller zerado, o Miller veio, foi contratado em 2000, eu achei ele um baita 2016 pra ser o homem gol. Infelizmente aconteceu tudo aquilo, ele não veio. No time. Não, ele entrou redondinho, fazendo gol e dando passe. Pelo amor de Deus, parece que jogava... Era do grupo. Que nem o Edilson, né, cara? O Edilson entrou... Outro também. Cara, o Edilson tá aqui há dois anos já. O Edilson é um absurdo, o Edilson parece um caminhão, cara. Ele bota a bola na frente e sai derrubando todo mundo com bola. Pois é, então eu voto no Jailson. Se fosse por votação, eu já tinha meu voto pra jogar aqui. Ele é um cara que joga de cabeça erguida, ele tem a passada larga, né, tem velocidade, assim, e ele aparece em tudo que é lugar do campo, tem um pulmão, assim. É, o que eu ia comentar agora é justamente isso, né? O fato do Jailson ser um cara voluntarioso e correr, e nem tu falasse, similar ali ao Tinga quando começou de correr, de estar em tudo que é lugar do campo, possibilita, já analisando por um outro lado, possibilita ao Maicon ficar um pouquinho mais parado e conseguir jogar, produzir em termos ofensivos. É verdade. Maicon talvez não precise chegar tão lá na frente,
porque por trás ele vai ter o passe. Pô, ele tem um passe tremendo, cara. O Douglas é um baita pipador. O Maicon não é um Edinho desarmando. Mas o Maicon é um excelente passador, cara. É, ele não é um Edinho desarmando que a bola vai chegar quadrada no Douglas. Não, cara. Pô, o Maicon, com todo respeito, é do futsal, cara. Ele tem uma qualidade monstruosa. Ele tem aquela pisadinha de futsal. A gente levantou de ver. Não sei se provavelmente tu deva conhecer o Footstats. Sim. O Fábio, que ele é assinante do Footstats. A gente tem vários números ali. E os números do Maicon é superior ao do Douglas. Mas... posse de bola, passe, desarme. Claro, o Douglas não é o cara do desarme, enfim. Mas o passe. Mas o passe e também a... Não só o passe, cara, mas a... É que eu penso que o Douglas é finalização, dá o último passe. Cara. A assistência. O Maicon se sobressaiu ao Douglas ano passado. É porque os números estão dizendo isso, né? É que o Douglas, por ele estar um pouco mais perto do gol, às vezes te dá essa ilusão de... Tipo, a bola passa por ele, ele dá o último passo. Mas e o penúltimo quem deu? Né? Às vezes é o Maicon que dá. E às vezes o assistência do Maicon, ela pode não ser próxima da área. Ela, às vezes, por ele ser ou estar jogando de volante, ela é um pouco mais distante. Então foi, tu fica com foi aquela a pifada situação que ele deu o Pedro Rocha contra o no Atlético. Primeiro, no primeiro gol. Exato. Primeiro gol. Exato. E a bola vem dele, a bola vem do Douglas, vai pra ele, ele bota no Ramiro, o Ramiro volta, o Ramiro abre e o volante abre junto com o Ramiro assim e abre. E o Pedro quando ele Rocha abre, faz o facão. O Pedro Rocha faz o facão, né? Faz o facão e ele larga a bola no Pedro Rocha. Exatamente. Lado intermediário. Isso tudo é movimentação também, né, Felipe? Tu não tem um cara... Não. Não, tu é da direita, tu é da esquerda, tu fica cravado. Não. Com tem certeza. Uma movimentação não, isso ali. É o Argel treinando. É o Argel. tu tem uma movimentação. Como é que isso? Que nem quando mudaram, né? O pessoal mudou o jeito de jogar futebol de salão. Fazia o 8, né? 8. Uh-huh. Tu tem um 8 dos jogadores. Tu tem uma triangulação, claro, não, ali. É, tu tem. Isso é movimentação, né, cara? Só que tu vê, tipo, quando tem a oportunidade da gente estar ali junto com um profissional ou dar treino pros jogadores ou não relacionados, ou enfim. Mas que acontece durante o ano da gente estar junto ali com eles. Cara, quando o Maicon treina com o grupo de transição, ou quando o grupo de transição treina com um profissional e o Maicon tá ali, cara, é tremendo. O que ele faz com a bola ali é sacanagem, assim, é de encher o olho e acha passe, pifada e toma, e é por cima, e é por baixo, é por um lado, ele é pelo foda. Outro. E ele canta a jogada e pisa na bola, que nem tu falou. Pô, a bola entra, ele dá uma pisadinha e tu já sabe que ele, antes dele pisar, ele já sabe o que ele vai fazer. E ele pisa, ele olha e faz aquilo que ele pensou antes. E isso é muito produtivo. Então acho que o fato ali, só complementando e voltando, né, a situação do Jailson, o fato de ter o Jailson daqui a pouco um cara que consiga ajudar o Maicon nessa situação de marcação, ou, né, não só ajudar o Maicon, mas dar essa sustentação para que o Maicon consiga talvez ficar ali um segundinho a mais com a bola no pé, ou não se desgaste tanto, consiga render mais ao longo de todo o jogo. Talvez aí vai ser um ponto muito positivo. Verdade. Tu sabe que a gente fez uma cobertura de um Alentaço, que é aquele treinamento antes do Grenal, né? Que enche de torcedor e Sim. tal. E a gente foi pro campo, né? Pra ficar ali no campo, ali falando algumas coisas, gravando alguns vídeos e tal. E o Rafael Kiel, que foi nosso repórter de campo, desceu pro campo pra fazer, né, a cobertura do treino. E ele voltou espantado. Ele voltou assim, cara, eu nunca tinha visto ali de baixo como é que é o treino. Ele falou, cara, eu vi o Maicon, ele é um absurdo. O Rafael falou, pá, cara, a galera critica às vezes o Maicon, é um absurdo que ele não erra de passe. É um troço fora do comum, joga demais como volante. E realmente a gente vê que, pô, sem o time, sem o Maicon, sem o Douglas, perde muito, né? Aquela posse de bola com o toque é certo, né? Porque não adianta ter posse de bola e tu tá toda hora errando passe. Perfeito. Quebra teu time, né? Quebra toda a tua construção de jogada. E isso que tu falou é mais pura verdade. Às vezes, olhando de cima, a gente tem uma visão que não é a mesma de estar ali embaixo. Claro, né? Que sim. E eu acredito também, isso eu aprendi lá no Juventude até, muitas vezes a gente está habituado a escutar aquilo, né? Então a gente está, que nem foi comentado, a gente está habituado a ouvir, o maestro pifador. Mas será que ele é o maior pifador? Não, é o Maicon. É o Maicon. Mas a gente está tão habituado a ouvir, o pifador. É, ele teve mídia, né, cara? Exato. Teve muito mais mídia positiva pro Douglas. É que o Douglas é o sniper, Douglas, né? Do que pro Maicon, é que, né? A bola chega no pé do Douglas, ele está perto, já está esperando. Ou ele vai finalizar. Não, ele vai pifar. O Douglas é o sniper, é o pá, é o que dá então o... Então tu já tá esperando que ele vá fazer aquilo. Do Maicon tu não tá esperando que ele vá fazer isso, né? E, enfim, não só deles, mas às vezes, que nem a gente falou do Groy, pô, ele passou por um mau momento, mas como é que ele tava nos treinos? Será que ele tava num mau momento no treino? Será que não? Ah, não, ele realmente nos treinos também tava num mau momento. Opa, então
Mas, pô, não, no treino ele continuava bem. Daqui a pouco no jogo alguma coisa estava acontecendo. Ou ele não estava, porque muitas vezes a gente pensa assim, ó, o fulano tá mal. Mas será que não é o outro, o do outro time que tá bem? É, né? Verdade. Muitas vezes a gente analisa... E o mérito analisa... do outro time. Muitos, exato, muitas vezes a gente analisa o jogo do Grêmio só olhando o Grêmio. Tá, e o outro time não tem? E o mérito do outro time, o treinador que está do outro lado tem uma comissão, tem um clube que antes do jogo analisou o Grêmio, viu o que, que vai fazer, como vai fazer, por que, que vai fazer, ah, vamos fazer tal situação, ponto forte do Grêmio é esse, ponto fraco do Grêmio é esse. E aí a gente acha, ah, o fulano não jogou nada hoje, pô, mas daqui a pouco não jogou nada, ou jogou como joga sempre, porém o outro cara do outro time conseguiu fazer, se sobressair perante ao... Um exemplo do que tu tá falando, que a gente pode ilustrar bem, é o Grêmio e Palmeiras pelo Brasileirão na Arena. Eu acho que o Grêmio não fez um mau jogo, acho até que a arbitragem picotou demais o jogo, marcou muitas faltas e acabou truncando demais o jogo. O Grêmio jogou bem, botou bola na trave com o Edilson na cobrança de falta. Sim. Só que ficou clara a qualidade do Palmeiras. Enquanto o Grêmio substituía dois jogadores, entrava dois meninos, acho que entrou o Batista e o Guilherme, no Palmeiras entrava Lucas Barrios e o Rafael Marques. Jogadores rodados, um é de seleção, né, paraguaia. Cleiton Xavier também, se não me engano. Cleiton Xavier também. Então, pô, tu vê a diferença de qualidade técnica. É, a gente não pode cobrar dos meninos do Grêmio isso aí. Não adianta chegar, pô, mas o Batista não correspondeu. Cara, ele não tem nem idade profissional ainda. Ele tá ali pra realmente completar banco, porque o Grêmio não tem peça de reposição, entendeu? Então acho que a galera cai muito em cima. E outro detalhe importante que a galera cai muito em cima e não entende às vezes é que são seres humanos, entendeu? Claro. Que nem caíram, bateram muito na tecla daquela declaração do Michael, pô, é desumano jogar quarta e domingo. Cara, ele não é um robô. A galera acha que, né, ganha 400 pau, eu ia correr no sol, não ia correr no sol, cara. Né, o cara fala, não, me dá 400, eu vou lá e dou o sangue. Cara, tu vai dar o sangue, tu vai correr 3 minutos, vai cair morto no chão. Então não vem me dizer que tu ia correr, entendeu? Não é porque ganha 300, 400 mil, que o cara tem que correr uma semana sem parar, porque, ah, azar, eu que ganho tanto aqui, tô na minha empresa. Cara, não compara, é uma comparação ridícula, entendeu? Perfeito. Até pela mídia que os caras sofrem em cima, pela pressão que os caras têm em cima. Bah, tá louco. Tem que ganhar isso mesmo, cara. Entendeu? Claro. A carreira de jogador é curta, entendeu? O cara lesiona um joelho que nem o Van Basten, acabou a carreira antes de tanto tomar pau. A gente conversou sobre... Cara, a gente fez uma ação, até mandar um abraço pra galera do Desejo Azul, a gente fez uma ação hoje com o Miguel, que vai passar por um procedimento... Um beijinho pro Miguel, né? Vai passar por um procedimento cirúrgico amanhã, né? Tem câncer nos rins, mas tem grandes chances de sair tudo bem, se Deus quiser vai sair tudo já bem. Já saiu. E o Galato teve junto conosco hoje. Pô, o Galato, amigo nosso aí, que nem o Polga e tal. Uma pessoa sensacional. É muito engraçado, porque até um ano atrás o Galato pra mim, bah, o Galato, bah, o cara livrou a gente da Série B, o cara é Deus, é mito, né? É meu brother, amigo, mandou mensagem, mandou WhatsApp agora há pouco. E aí, ô viado, como é que tá? É, tirou uma onda, virou amigo. O Polga, a última vez que eu vi aqui, ele pegou a Polga, tem um jeitinho, a gente mudou. Antes a gente tinha a chave pendurada ali, a galera que era da casa, metia a mão, abria e tava aí. Polga veio, esse tempo entrou, saiu daqui era 6 da manhã. No meio do programa. Saiu daqui 6 horas da manhã. Uma caixa de chocolate sentado aqui. E uma caixa de cerveja, né? Te lembra? Ficou até 6 horas da manhã conversando. Amigos nossos. E a gente tava... Botei um parênteses, nada a ver com o assunto, mas só pra... Porque é legal falar isso, né? Eu fico... Meu ego fica massageado, né? Imagina. Pô, imagina, né, cara? Não, pô, mas é verdade, pô, na final... Não... Cara, na final, só um assunto agora. Na final, a gente se encontrou com o Polga num dos bares ali. Ah, eu tava encharcado. O né, Polga fez na cabine o jogo com a campeão, gente. Campeão, né, Felipe? Caramba. 15 anos, cara. Deixa eu comemorar, deixa eu beber. Ah, eu tava no trago. O Polga me pegou pelo braço. Vem que eu vou te levar pra casa. Me botou dentro do carro dele. A gente veio pra Canoas. A gente passou num X ainda. Comemos um X. Tudo bem. Veio. Veio. E me largou na porta de casa. Ah, coisa linda. Ele só perguntava pra mim qual é o outro andar. Eu, segundo andar, o 202. Tá, vamos lá. Cara, me levou logo na porta. Tá, agora tu tá em casa. E foi embora. O Polga, pentacampeão mundial. O cara tava na Copa do Mundo 2002. Pentacampeão da Copa do Brasil. Mas enfim, eu tava conversando com o Galato. E a gente tava falando justamente sobre esse assunto, né? Carreira, cabaceira. Carreira. Cara, pô, o Galato, ele saiu do Grêmio, foi pra Suíça, foi pra Bulgária, jogou em lugares... Cara, e é desgastante demais isso aí. Nada mais justo do cara receber uma grana, tu entendeu? É diferente pra... Longe da família. Pra, diferente pra... Né? Eu ia falar isso agora também. É diferente pra mim e pro Juliano, que a gente tem nosso trampo aqui. Pô, o Juliano tá 5 minutos da casa dele, eu tô 10 minutos de casa. O máximo que vai acontecer é a gente fazer, se Deus quiser, a gente conseguir viajar pra narrar, porque a gente tem um sonho de poder viajar pelo Brasil junto com o Grêmio pra narrar. A gente vai pra Bahia, que é o lugar mais longe que tem. Bahia, Pernambuco, o Nordeste. Ceará. Mas a gente sabe que um, dois dias depois a gente tá aqui. Exato. Pô, o cara tá no outro lado do mundo, velho.
Tem que ter uma compensação, entendeu? Tá fora de casa, não vê os pais. Não muitas vê o filho vezes nascer, não vê filho. Não vê o filho nascer, às vezes. Pô, cara, é complicado, entendeu? A pressão é completamente diferente. Se eu errar alguma coisa aqui, vou tomar corneta de 3, 4 dos guris. E ainda vou rebater e vou mandar longe. Cara, tu errou num Grenal, negão. Ah, tá lixado. Às vezes tu acaba a tua carreira. Michel Bastos, um né? O Michel Bastos, né? Bateu a falta que era na trave e deu o contra-ataque do Inter e o Grêmio tomou gol. É Michel Bastos, o nome dele, né? Não, não. Aquele moreninho não. Careca, né? Michel Bastos. Felipe Bastos. Bateu uma bola na trave que poderia ter sido um gol e deu um contra-ataque e deu gol cara, no Inter, velho. A gente viu o Celso Roth ser demitido quando o Paulo Autori assumiu, depois ficou o Rospid, aquela coisa de um mês inteiro. E aí o Paulo Autori assumiu na semifinal da Libertadores, Grêmio Cruzeiro. A gente viu o Celso Roth ser demitido porque foi mal em Grenal. O Anderson Moreira, muito bem na Libertadores com o Grêmio, foi demitido porque foi mal em Grenal. Então, é complicado, às vezes acaba. Cara, é complicado. E um hoje, desculpa interromper, hoje eu entendo o porquê dos 200, 300, 400, 1 milhão. Não, e eu vou te dar aqui. Um outro hoje exemplo, hoje eu entendo, Mário. Mas eu já fui ferrenho. 400 mil é um absurdo, 500 mil... Ah, mas, ô, velho, diferente. Mário, é diferente. E eu vou te é dar diferente. Um outro exemplo que vai matar todas as teses aqui. Deus o livre, acontece um desastre como a Chapecoense. Do cara ficar sem uma perna, como Foma. E aí, cara, como é que tu vai viver, velho? Não, tu perfeito. Entendeu? Como é que tu vai viver? E o Foma não ganha 200 eu não mil. Eu não vou nem tão longe assim. Mas eu vou citar um exemplo, assim, que eu gosto de comentar com alguns amigos meus. Que é o seguinte. Quanto que tu gostaria de ganhar numa bolada, assim? Numa bolada. Quanto que tu gostaria de ganhar pra tu chegar aos 40 anos de idade... Com os dois joelhos operados, sem menisco, sem cartilagem, osso no osso. Cruzado podre, com artrite, artrose, os tornozelos todo arrebentado. Quanto que tu queria ter? Aí com uns 40, com 50 tu vai ter que andar de bengala, com 60 cadeira de roda. Quanto que tu queria ganhar? Quanto vale isso? Exato, quanto que vale isso? E ao outro ponto, quanto que vale eu dos meus 20 aos meus... Hoje, sei lá quanto tempo para se aposentar mudou, mas dos meus 20 aos meus 65... Eu ficar sentadinho numa sala com arzinho condicionado, trabalhando de segunda a sexta, 8 horas por dia. Quanto? Então, pô, daqui a pouco, para alguns amigos meus dizem, eu prefiro ganhar 20 mil por mês, dos 20 aos 60, e viver numa sala, do que ganhar 10 milhões e até os 40, né? Trabalhar dos 20 aos 40 e depois não ter joelho. Bom, foi é a tua opção. Eu já tenho a opção ao contrário. Eu prefiro viver dos 20 aos 40 da minha vida e ganhar uma bolada. Então, pra mim, não é muito quanto que o jogador ganha. Aí eu te digo que já é de família, né? Eu tava falando, pra quem não sabe, eu sou filho do Alarico Endres, trabalhou 39 anos como médico do Grêmio. Eu tenho guardado até hoje o telegrama que eu recebi, ou que ele mandou pra minha mãe, no dia que eu nasci, porque ele tava na Finlândia com o Grêmio. Pô, não viu, cara? Então, não o viu pai nascer, não cara. Viu o filho nascer. Fora isso. Anualmente, licença maternidade. Que licença maternidade que o jogador tem? Não tem. Aí o Wallace agora. Eu vi a foto dele chegando na Alemanha. Cara, tava ele e o empresário. A mulher foi, cara, não e sei se foi. E ele tem um filhinho, né? Ele tem um filhinho, não sei se foi. Vai ir, vai, quando? Quando que ela vai? Quanto tempo ele vai ficar longe do filho? 2, 3, 4 meses, daqui a pouco vai se adaptar lá? Vai se adaptar, não me adaptei, eu volto, bom, eu vou ficar aqui porque eu preciso de dinheiro pra família. Cara, vai viver longe do filho, não vai acompanhar a criação do filho. É muita coisa em jogo, é muita coisa importante. Quando eu comecei a... Outra coisa que eu acho que é pertinente desse assunto, é quando eu comecei a namorar. A minha esposa, né, na época minha namorada, falava assim, vamos domingo, vamos ali na Redenção. Não trabalho domingo. Final de semana não existe. Mas tu nunca tem um fim de semana de folga? Aí eu falava pra ela, liga a TV domingo, 4 da tarde, o que tá acontecendo? Tem jogo de futebol na TV. E eu trabalho com o quê? Com futebol? Então tá, então não vou poder. Eu tô ocupado nesse horário. Né? Eu tenho 500 grupos no WhatsApp aqui, do pessoal do colégio, meus amigos de infância da rua. Sempre tem um churrasquinho, churrasco cara não pode ir. No sábado, não vou. Festa sábado à noite, não vou. Não vou. Então a vida social do cara, ela é nada, praticamente nada. O jogador vai na noite, calma, o resto toda semana ele tá em casa. E Felipe, guardadas as devidas proporções, cara, nós aqui, a gente tá um ano e dois meses, agora em fevereiro vai fazer um ano e dois meses que tem a rádio. A nossa vida é que nem de jogador de futebol, cara. Só nos falta dinheiro. Cara, eu vou falar um negócio pra ti. Eu nunca trabalhei tanto na minha vida como eu tô em um ano e dois meses.
Teve épocas, parece choro, mas não é choro, eu me sinto orgulhoso disso, cara. Teve épocas aqui que o Juliano virava à noite. Da casca. Eu e o Juliano virava à noite, cara. Eu e o Juliano, a gente já cansou de virar à noite trabalhando, até pra criação de marca no início da história do Pachola, de ficar, velho, da meia-noite às 10 da manhã, de se encontrar no escritório, de trabalhando a full, e depois tinha cliente pra atender ainda. Porque a gente queria trazer anunciante, aquela história toda pra rádio. Pauleira, velho, uma pauleira de verdade. Eu nunca trabalhei tanto na minha vida. Hoje eu passo aqui dentro da rádio, eu chego aqui 10. Vai fazer 12 horas que eu tô aqui, cara. Com uma horinha e meia de intervalo. Tá, eu jogo um videogame, aquela coisa toda. Eu tenho um pouquinho mais de liberdade. Mas eu tô aqui, negão. Eu tô aqui dentro, eu não tô na fazendo rua. Fazendo contato, divulgando a rádio. É puxado, velho. Olha, fazer jogo domingo, o meu domingo durante o ano, Felipe, eu não vou mais fazer churrasco com meus pais e com meu avô. Eu não faço. Esse domingo agora foi o último. Trabalho. Começou a temporada. Cara, nós vamos pra arena 10 da manhã, 9h30, 10 horas da manhã. A gente chega em casa 10 horas da noite. É complicado. É puxado demais, cara. Olha, puxado demais. Mas eu amo o que eu tô... Cara, eu amo. Eu descobri o meu dom. Graças a Deus, eu acho que eu me sinto bem aqui com câmera. Não, né? Falo bem. Mas eu descobri o amor da minha vida. É isso aqui, cara. Isso eu vou até o fim, velho. Eu também, eu descobri também, me faz brilhar o olho, dá aquele friozinho na barriga sempre, quando falta um minuto pra entrar. Ah, sempre? No ar, o dia que acabar o frio da barriga é porque não é mais pra E eu tenho que comandar a jornada, eu sou o narrador da rádio, então o Gabriel falou, meu, vai entrar no ar, dá o friozinho na barriga aquele, né? E eu, complementando o que o Mário tá dizendo, meu agravante, eu tenho dois filhos pequenos e sou casado, né? E, pô, não tem como eu não amar do jeito que eu amo minha esposa, porque ela tá lá na retaguarda, ela tá lá agora em casa com as crianças, cuidando dos dois pequenininhos pra eu estar aqui. Entendeu? E tu vê, tu trabalha indiretamente, né, com futebol. Tu Isso. tem uma rádio, então, não, diretamente que tu não tá no estádio, não tá vivendo, mas tu tá cobrindo, acompanhando isso aí. Então, indiretamente, tá ali, vivencia o que eu vivencio. Cara, tu vai chegar em casa, teus filhos provavelmente vão estar dormindo, tu não vai ver eles. É. Viu de manhã, quando acordou. Verdade. Aí daqui a pouco, quando eles estiverem no colégio, eles vão sair e tu vai estar dormindo. Tu vai chegar e eles vão estar dormindo. Não, mas eu consigo conciliar legal, assim. Eu consigo buscar eles na escola, consigo levar, né? Isso é bacana, a gente ter esse horário mais flexível aqui. Né? Claro. Mas sabe que a gente vai entrar no assunto, continuando, né, com esse assunto bacana. Cara, tu tem hora pra ir embora, porque o papo tá bem bom, viu? Dá uma olhada, se a nega velha não mandou uma mensagem. Paixão, se eu tiver a hora pra ir embora, me manda uma mensagem. Não, porque o papo, cara, quando o papo manda, tá bom, pô. Felipe, a gente não, toca eu, ficha. Eu e até... continua falando, agora a gente depende também do convidado. Se tu tiver que ir embora, não, a gente encerra de boa. Eu até compartilhei na minha rede social isso aí que eu achei muito bacana. Tem um cara que é chamado Eduardo Marinho, não tem nada a ver com a família Marinho, né? Sim. E ele é bem bacana. Ele, há 20 anos atrás, ele passou no concurso do Banco do Brasil, né? É um cara que ganhava muito bem, muita grana, mas tinha um estresse tremendo. O cara depois se formou em direito, subiu de cargo lá no Banco do Brasil. Enfim, o cara ganhava muita grana e tinha uma vida muito boa. E ele disse que ele não conseguiu acompanhar coisas na família dele, né? Esposa e tudo mais. E acabou se separando e acabou ficando sozinho. E ele disse que por conta disso ele resolveu abandonar tudo. Falou, não, vou abandonar tudo e vou fazer o que eu quero, entendeu? E hoje o cara, não sei qual é a profissão dele, mas eu achei bacana o que ele falou, sabe? Eu achei legal, disse assim, ó, eu conheço caras, ele falou, que sentaram na minha frente, no banco, milionários, que são infelizes, ele disse assim. Que pagavam pessoas profissionais para cuidar dos filhos dele, e hoje ele paga para cuidarem dele. E essas pessoas não têm essa ligação afetiva, os filhos não têm uma ligação afetiva com eles. E pessoas de 80, 90 anos hoje que dizem assim, ó, pô, só queria que meus filhos tivessem uma ligação afetiva comigo. Claro. Mas não, eles pagam pessoas pra cuidar deles, são muito bem resolvidos, têm uma boa vida, porque estudaram, porque, né? Mas não tem aquela ligação afetiva. Aí ele fala assim, o que que tu prefere, então? Prefere ter o teu bolso cheio, ser super, ter um baita sucesso no campo profissional, mas tu ter a tua vida, né, afetiva ruim? Fala assim, não é legal, entendeu? Então eu fiz essa escolha, eu escolhi ser feliz, ele falou, né? Eu tenho hoje uma condição boa, mas eu também sou feliz porque eu não... Então eu achei bacana. Isso aí que ele falou, até compartilhei na rede social, achei legal, assim, sabe? Com certeza. É, cara, eu fui bancário, né? Eu trabalhei 7 anos, trabalhei no Itaú, eu trabalhei no HSBC. Nada contra, eu acho que se a pessoa ama e faz isso e é feliz como bancário, coisa boa, encontrou o que satisfaz ela, entendeu? Perfeito. Mas eu nunca mais, cara, tipo... Quanto mais tu ganha, pelo menos no tempo que eu trabalhei de 2004 até 2010 ali. De 2003 até 2010. Quanto mais tu ganha, mais responsabilidade tu tem. E é pior. E outra, tu cuida do dinheiro dos outros. Claro. Não é nem o teu dinheiro, cara. Exatamente. Então, era uma coisa assim que eu tinha um status, ganhava bem pra caramba. Pô, imagina 2013, o cara tava ganhando quase 6 mil reais, que é muito dinheiro. Porra. Muito dinheiro, cara. Muito dinheiro. Eu era um guri. Piá, imagina. Piá.
mas eu não era feliz. Chegou uma hora assim, tipo, que dinheiro é bom, tem meu carro e tal, mas. Mas eu não faço o que eu gosto, cara. Entendeu? Não faço o que eu gosto. E agora eu tava me lembrando de uma coisa que eu li esses dias, né? Que, tipo, eu vivenciei, por exemplo, quando eu fui trabalhar, às vezes que eu fui trabalhar em Caxias, a minha mulher ficou aqui e eu fui pra lá. Mas quando eu fui pra Austrália, ela me acompanhou. Então acho que esse é um ponto que a gente tem que entender que é positivo, né? No caso do jogador. Pô, eu viajei, a minha mulher foi junto. Pô, a minha abre mão, ou teve que abrir mão em algum momento daquilo que ela gosta de fazer. Ela é arquiteta, ela teve que abrir mão pra me acompanhar pra ir pra Austrália. Então ela tem, a gente tem que entender isso. E aí o que eu quero chegar é num comentário que eu li esses tempos aí do Mourinho. O Mourinho, no início da carreira, os filhos acompanhavam. Hoje os filhos moram em Londres com a mulher, ele mora em Manchester, mora num hotel sozinho, porque os filhos estão em idade escolar, idade de faculdade, não acompanham mais o pai. Então, pô, o pai teve os filhos por perto na infância, mas ali final da adolescência, início da fase adulta, já não tem, né? Então, o filho não mora com o pai, mas mora na mesma cidade, tu pode ver eventualmente, mas ele não mora na mesma cidade, né? Então eu sei ali, a reportagem que tava lendo, o clube lá paga um avião depois dos jogos pra levar ele, um jato, leva ele pra Londres, ele passa lá, janta com a família, passa o dia e volta. Bah. Mas pô, é um dia por semana. Que vida é essa, cara? Né? Que loucura. Aí o cara, pô, o cara ganha, pô, mas eu não tô vivendo ali com meu filho. Tipo, eu não moro com a minha mãe, mora eu e a minha esposa. Mas se eu quiser, eu vou na casa da minha mãe ali todos os dias. É. Eu posso visitá-la, posso visitar o meu pai, posso visitar o meu irmão. Agora, quando eu tô longe, eu não posso. Não tem então como. Então é ter essa percepção, ter esse entendimento, né? E entender, e, tipo, o que eu acho é valorizar quem tá do teu lado também, né? Eu acho que é importante isso. Tipo, eu, graças a Deus, encontrei alguém que me acompanha, que aceita a minha vida. Sim. E isso eu acho que é importante, né? Como tu falaste aqui, pô, tu é casado, tem filho. Então... a tua mulher aceitar isso, a tua família aceitar a tua profissão, né? Eu acho que isso é muito importante, né? Bah, muito importante. Esse apoio é fundamental, muito cara. Importante. Senão, se tu não tem esse apoio, tu não consegue. E a gente tá entrou no assunto de salário, que ganha ou não ganha, né? E de repente vai ter gente que tá nos ouvindo agora e pensando assim, pô, mas o cara tá ganhando 400 mil, cara. Pô, é 400 mil. Pá, velho, mas assim, numa boa, o dinheiro não é tudo da vida da pessoa, sabe? Não, é bom. Sem dinheiro a gente não limpa nem a bunda, desculpa o termo, mas exato, não tem dinheiro, não tem nem papel higiênico. É ótimo o dinheiro, ter dinheiro é muito bom, mas não é isso, cara. Na minha opinião, tá, Felipe, eu acho que as pessoas hoje procuram um lugar pra trabalhar por causa do dinheiro, nunca serão felizes. Nunca. Uma hora o dinheiro não vai suprir a falta que tá fazendo aquilo que ela gostaria de fazer. Isso o Beto Carvalho, entendeu? Fala naquele livro. Pô, o Beto Carvalho teve aqui. Cara, o Beto Carvalho veio aqui. Quase chorou. Eu não falei no programa. Foi uma aula que o cara deu uma palestra aí, pra nós. E falou aí sobre tem isso. Uma outra coisa que a gente tem que entender, que é também assim, ó. Agora vamos pegar o início, né? Porque a gente tá falando, tá, o cara ganha, o Michael ganha 400 mil. Mas ninguém vê a caminhada do cara, né? É, agora, pega, vamos pegar, não vamos nem longe, vamos pegar os meus jogadores, grupo de transição. Cara, não interessa quanto que eles ganham, eu até nem sei. Mas os caras, os meninos, tem 17, 18, 19, 20, sozinho, longe da família, passando um perrengue às vezes. Chuva, frio no inverno, o cara tem que ir pro campo treinar, aí se lesiona, longe da família, pô, não dá pra ligar, não dá pra isso, né? Tem um jogador que tá conosco ali, que é o Negueba, Jefferson Negueba, ele é lá de Rondônia, cara, é 2-3 dias pra ir lá, tá louco? Né? A família dele é de lá, pô, cara, olha, ele tá aqui, tá longe da família, né? Ele tá vivendo, e ele não ganha rios de dinheiro. Não consegue nem trazer pai e mãe pra morar não junto. Não consegue. Né? Então ter essa percepção. Pô, ele tá passando esse perrengue todo. Ele é 9'4", se eu não me engano, né? Vai fazer 22, vai fazer 23. Ou 9'5. Mas, pô, ele ainda não tá conseguindo ajudar. Deus quer que um dia ele consiga, né? Sim. Tomara, eu torço pra que ele consiga ajudar os pais. Mas ter essa percepção. Pô, o cara tá ali com uns 20 e pouquinhos e não conseguiu ajudar a família. Então tomara que ele consiga ganhar 100, 200, 500, 1 milhão por mês pra poder ajudar a família, pra poder ter a família por perto, né? Porque a gente vê, o Michael hoje tá ganhando, sei lá quanto que ganha, mais 400, o Douglas, tá aí, quando ele tinha 20, onde é que ele morava? Ah, morava embaixo da arquibancada, ganhava 1.000 pila, comia pão com ovo. Isso daí ninguém sabe, né? Ninguém quer saber. É verdade, do começo da só vê o lado bom hoje. E tem, né, outra, cara? Pelo menos na minha opinião, pra mim, eu tenho um valor estipulado. Por exemplo, se eu fosse um jogador de futebol, eu teria o meu valor estipulado,
que fosse suprir, e não iria suprir, obviamente, é, o fato de eu estar longe dos meus filhos, da minha família. Perfeito. Entendeu? Tipo assim, não, cara, nós vamos te pagar 500 mil aqui na Inglaterra, tu vai estar bem aqui. Cara, mas eu tô longe da minha família, não quero 500 mil aqui na Inglaterra, eu quero 200 no Grêmio. Entendeu? Porque eu lá vou estar perto da minha família, ou vocês vão trazer eles pra cá. Enfim, cara, eu ia ter o meu valor. Porque pra mim não tem valor no mundo que pague, né, o fato de eu poder ver meu filho todos os dias, pegar ele no colo. Hoje a gente foi lá ver a situação lá do Miguel, né, que se Deus quiser vai dar tudo certo com ele amanhã. Meu filho tem a idade dele, né, é um menino que tá com baita problema, vai fazer uma retirada de câncer nos rins, se Deus quiser vai dar tudo certo. Pô, quando a gente saiu de lá, eu cheguei em casa, claro que não ia chorar na frente do Bruno pra não deixar transparecer. A primeira coisa foi dar um abraço nele, cara, apertado, assim, sabe, porque tu te põe, né, no lugar dos pais, né, de quem tá passando por isso. E tu pensa, pô, se fosse comigo, cara, eu não ia ter cabeça pra nada. Que coragem tem aqueles pais, né? Já peguei uma admiração enorme por eles, eu quero que eles sejam felizes e dê tudo certo, entendeu? Então, bah, pra mim não tem preço, cara. Pra quem tem filho hoje, assim, tu começa a pensar diferente, assim, sabe? E eu mais, comigo, é fácil, mais ou menos, cara. Assim. Cara. Não é fácil. Não é complicado. É só, a galera normalmente só vê o lado do glamour, né? Que é a hora que o cara estoura, ganha muito dinheiro, tá andando num carro bom, tá numa casa massa, ou vai pra fora do país. Mas, bah, cara, a caminhada de um profissional do esporte, eu acho que no Brasil, de um profissional de um esporte como um todo que tá ganhando bem, e se for fora do futebol é pior ainda, né? Perfeito. Tu pega fora complicado. Do futebol é muito pior, cara. Muito pior, pô, pelo amor de Deus. O cara de futebol de salão que ganha bem hoje é o Falcão. Abaixo do Falcão, Falcão não tem ninguém, velho. Não tem cara que ganha 20, 30 aí no salão. Não tem. No nosso próximo. Se ratear 20, 30 é o que o Falcão ganha. É? Isso aí pro futebol é muito pouco, né, né, Felipe? É. Comparados os valores e tal. É futebol de salão. Só que o Falcão... Pô, o Falcão é o Falcão, cara. É o Pelé do salão, né? Claro. Tu pega outro esporte, atletismo. Pega natação. Que tem vários, cara. Vários esportistas, atletas que são excelentes. Que não tem apoio de empresa. Ganha muito pouco. Vai sair de ônibus de madrugada pra ir treinar, que a gente já viu várias vezes. Tu pega a matéria de Globo Esporte, de outros canais fechados. Tem muita história de superação. Pô, tu imagina se a gente conseguisse, se as empresas investissem nesses atletas, onde o Brasil estaria até nas Olimpíadas com medalhas de ouro, com mais destaque, poder viver melhor, ter uma condição melhor pra ajudar a família, aquela história toda. Só que quando o cara estoura, que tá ganhando uma grana e tá na mídia, ninguém sabe da história dele de 20 anos atrás, 15 anos atrás, 10 anos atrás. Não, e agora eu queria só fazer um complemento aqui. Eu falei bem no início do programa que eu tô aprendendo a usar a rede social, né? Sim. E eu dei um print aqui num negócio aqui. Há 500 anos atrás eu dei esse print aqui e aí eu pensei assim, pô, um dia isso daqui vai me ser útil, né? Então eu tenho aqui, ó, média salarial dos jogadores de futebol no Brasil. Né? Tá aqui, ó. Eu dei um print num negócio do Insta. Instagram aqui, numa página ali do Instagram. 95% ganham abaixo de 5 mil. Sim, 95% grande ganham maioria. Abaixo. É. Depois aqui tem, tipo, 1% ganha de 5 a 10, 1,5% de 5 a 10, 1,5% de 10 a 50. E acima de 50 não dá 1% dos jogadores, cara. É, muito pouco. Então a gente fala assim, ah, o Maicon, tá aí. Agora vamos pegar aqui do gauchão. Vamos, né? Vamos passar assim, só aqui do gauchão. Tirando o Grêmio e Inter, qual dos outros clubes algum jogador ganha acima de 15 mil? Qual dos outros? No Rio Grande do Sul? No Rio Grande do Sul. Nenhum. Se tem, é assim, ó. Cara, não tem, cara. Cara, eu diria assim, ó. No Juventude, 5 estourando. No Brasil de Pelotas, 5 estourando. E, cara, acho que deu. 5? Cinco, cara, 5 já é metade de um time titular, hein, Felipe? Não, mas estourando, né? Estourando. Num plantel de 30, né? Imagina, é muito pouco. Estourando. Não sei valores, não sei nada. Sim, longe sim. De querer falar alguma coisa. Sim. Mas o que eu quero te dizer é, tipo, tirando a dupla Grenal, vamos botar aí 10, 15 jogadores dos outros 10 clubes ganham acima de 15 mil. O resto, 3, 4, 2, 5, máximo, né? Pra treinar na chuva, pra chegar aos 40 telesão. Pra nem chegar ficar aos 40. Ficar longe da família. Ficar longe da família. Morar, às vezes, 4, 5, 6 jogadores num apartamento de um quarto, dividindo o quarto. Mas,
complicado, cara. É, então é... Tanto que muitas vezes a gente pega exemplo de times do Brasil, principalmente na Copa do Brasil, que pega aquela primeira fase com times mais desconhecidos, o cara é garçom e joga bola. Uh-huh. Ou o cara é, é mestre de obra, cara. E é jogador do time. É o que mais, né, tem, cara. Perfeito. E tu vê a comunidade toda em prol do time, aquela coisa toda, né? Bata, então é complicado. E ainda assim, né, Felipe, eu acho que até no grupo principal profissional... A galera que vem na transição, eles não vêm ganhando 100 pau, velho. Não vem. O nego tá ganhando 3, 4, 5, vem pra 8, 10. Dá uma dobradinha, vamos dizer assim, dobra. Só que o cara tá ganhando 3, 4, 5 e vai pra 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10. Cara, pô, 10 mil reais é um baita de um salário, gente. Eu não tô falando aqui que... Quem ganha isso, pô, né? Pô, cara, isso aí... Tem nego aí com duas universidades que não ganha isso aí, cara. Não, e duas universidades suadas, porque a maioria da galera não faz federal, faz a paga, ou, velho, bom, tu sabe como é que é o custo de uma universidade. Cara, a mensalidade aí passa de mil reais e mensal. Às vezes a gente fala, tipo, ah, o Grêmio Transição, mas não é todos que estão ali que ganham 10. Calhar a maioria não ganha. Não, óbvio que não. Mas os caras, eu digo assim, os caras que subiram, tá? São os caras do grupo de transição que estavam ganhando um pouquinho melhor. Tu entendeu? Tá, e aí esses caras que ganham 3, 4, 5, vai pra 8, 9, 10. Eu quero dizer assim, uma dobra. Sim. Pô, cara, já é um... Cara, 10 mil reais é muito dinheiro, cara. Eu, se na minha vida eu conseguir chegar nesse valor de salário, eu aposento meu pai e minha mãe com esse dinheiro. É meta de vida, eu aposento meus velhos. Claro. Dou uma grana pro meu pai e pra minha mãe, eu não preciso trabalhar mais. Eu deixo meus dois pequenos bem também. Pago o dinheiro. Mas é isso, encerrando, acho que até a gente ficou bastante tempo falando sobre isso. Cara, o jogador que ganha 200, 300, 400, 500, ou que nem a gente falou do Lucas Leiva, que ganha quase 900 mil reais lá na Europa. Pô, cara, ele tá 10 anos lá, ele vem pra cá... Um mês por ano. Nem isso deve ficar por aqui. É merecido o cara ganhar isso e joga a bola, né? E joga a bola pra isso. E eu acho também, cara, que cada um sabe de si. Cada um sabe o valor que vale pra ficar longe, galera, da sua família. Galera, tem que ser feliz independente do teu trampo. Tem que ser feliz. O dinheiro, ele vem. Não busca o dinheiro, cara. Busca a tua felicidade no teu trabalho. O dinheiro vai vir. Vai demorar? Vai. Mas vai vir. Tenho certeza disso. Pra gente encerrar com o Felipe, então, que a gente já ficou aqui um tempão conversando. Tá um baita programa, né? Às vezes a gente fica aqui conversando. Não, tá bom. Aqui a noite toda. Se busca uma cervejinha, acho que a gente passa da uma, tu vai te incomodar com a patroa e eu com a minha. Aí eu teria que voltar de Uber, né? É, teria que voltar de Uber. Então, pra gente encerrar com o Felipe, quais são os teus planos agora? Qual é o sonho do Felipe e os planos do Felipe pra carreira? Ah, eu acredito que... Aquela frase que eu comentei que eu levo pra mim, né? Eu tenho que me preparar para quando a oportunidade surgir. O que, que eu penso para mim, o Felipe, é ser um treinador reconhecido. Quero muito ser um treinador reconhecido, independente de onde seja, conseguir trabalhar em clubes bons, em clubes tops, que disputem títulos, aonde quer que seja. Né? Acho que esse é o grande objetivo. Já tive outros objetivos, ser o treinador tal, disputar... Cara, hoje eu quero ser um bom treinador, né? Tenho essa ambição, tenho esse anseio de ser um treinador de topo, de chegar, de conquistar títulos. Que nem eu comentei, tinha a intenção de, eu quero ser o treinador do Real. Cara, não quero ser o treinador do Real, quero ser um treinador de top que dispute títulos. Quando surgir a oportunidade pra mim. Não tenho pressa. É, acho que eu tô no lugar certo, na hora certa. Se hoje eu tô no transição do Grêmio, é pra que eu esteja ali. Dou a vida ali, vou continuar dando a vida para buscar o meu espaço, visando sempre, olhando sempre para frente, né? Não quero olhar para o lado, não quero olhar para trás, quero olhar para frente. O que, que vai vir para o meu caminho, não sei, mas independente do o que vier para o meu caminho, eu vou sempre lutar e dar o meu máximo para um dia ser um treinador reconhecido, um treinador campeão, como a gente tem aí em números aqui no Brasil. Pô, show de bola. Pode ter certeza que já tem a nossa torcida. Pô, é muito certo. Importante a gente trazer, né, os treinadores aqui, trazer as pessoas do futebol aqui, pra gente conhecer a pessoa, Felipe Endres, não só o Felipe Endres, treinador do grupo de transição. Perfeito. E pode ter certeza que vai ter a nossa torcida sempre aqui, né? Espero que um dia que tu esteja, sei lá, no Palmeiras, no São Paulo, no Flamengo, se Deus quiser, tu venha aqui pra falar também de Grêmio, de futebol, certeza. De Flamengo, de Palmeiras. Enfim, seja onde tu estiver, que tu seja feliz na tua carreira, na tua profissão, e tenha o maior sucesso, e pode ter certeza que é a nossa torcida. Uma coisa que a gente tava comentando antes, né? Ali é tu te sentir bem fazendo aquilo que tu gosta, né? Independente de quanto que tu vai ganhar, onde tu vai estar, com quem tu vai estar, é o cara ter prazer em fazer, né? Então, que nem eu coloquei antes, cara, tô aberto, se vocês forem transmitir EFPAN, quiser me chamar, vou vir para comentar, vou bem também. Pode vir, portas abertas. Gosto, me sinto bem, gostei muito do programa, gostei muito da rádio.
né? Um papo bem informal, descontraído. É isso aí, cada esse um é o fala intuito. O que quiser. Eu não sei se tu bebe, mas só faltou uma cervejinha e um churrasco. Cara, eu uma cervejinha e E assim, uma coisa que eu gostei muito, eu ainda perguntei fora do ar, pô, dá pra falar palavrão? Claro que dá, velho. Né? Claro que dá. Cara, eu me policiei pra não falar, né? Mas... Não, fica à vontade, que não tem problema. Mas não. Acho que é importante, assim, é legal, espero que vocês tenham sucesso na caminhada de vocês aí. Da mesma forma, é recíproco, né? Também espero se um dia eu estiver no Palmeiras ou no Corinthians ou no próprio profissional do Grêmio, que vocês estejam lá também, ou com a Rádio Pachola ou com alguma rádio que vocês estejam trabalhando ou de alguma maneira, né, o que vai implicar que vocês tiveram sucesso profissional também na escolha de vocês. Né? Show, isso amém. Aí. Então acho que isso é, amém. É importante. E importante ao longo dessa caminhada a gente fazer amigos aí como claro, o Felipe, com né? certeza. Eu só queria só aproveitar, assim, primeiro mandar um beijo pra minha esposa, Michelle, claro, que vai tá daí. Em casa, né? É, já inicia já os teus abraços, então. É, já vai mandar daí. Um beijo pra minha esposa, Michelle, mandar um beijo pros meus amigos que eles... A gente tem uma confraria, se chama Confraria das Antigas, que é o pessoal da rua, que jogava futsal quando a gente era pequeno. Duas vezes por ano a gente tem um encontro. Tem pessoal de Minas, pessoal de São Paulo, que legal, pessoal ali de Santa Catarina. E a gente vem para fazer esse encontro aqui, né, duas vezes por ano. Então eu queria mandar um beijo para eles, né, que eles estão sempre na torcida, na minha torcida, da mesma maneira que eu estou na torcida deles, que eles tenham sucesso. Né, e para os meus amigos de colégio também, que, cara, uma amizade, eu tenho 35 e a gente tem uma amizade de colégio aí que já dura 25 anos, né? Então acho que... A gente entende essa tua amizade, porque essa galera toda aqui daqui, né, da rádio estudou no mesmo colégio. A gente se conhece. Mais de 20 anos atrás. É, isso é importante, né? Tu tá junto com aqueles que tu gosta, sim, né? Importantíssimo, né, cara? E que confia, né? Claro, e mandar um abraço pros meus jogadores que estiverem me ouvindo, né? Amanhã show tem... Amanhã... Sai a escalação do meu time que vai jogar. Quem ouviu a entrevista, eu vou fazer pergunta. É, amanhã eles vão chegar, vai ter uma provinha lá. Provinha, tem uma de casa. É, claro. Tem fica que, a dica, né, gurizada. Depois que a gente tem encerrar aqui, ficar no ar, vai tá no ar. Tu pode assistir todo o programa de novo, ó. Cara, eu vou dar ajuda pra vocês, galera. Tamo junto aí. Eu vou te falar mais. Se bobear, o Rex deve ter até gravado o Lucas, né? Deve ter até gravado, ele já vai passar pra todo mundo. Passa aí falando, pô. Já que passou massa, o link, cara, pra todo é, mundo. Já passou, pra... Que ó, massa, escuta que lá, legal. Escuta lá. Que legal. É, então mandar um abraço pra eles. Claro, um abração aí, pra galera todos toda. Todos os ouvintes, né? Isso aí. Pra vocês, agradecer mais uma show vez. De bola. Valeu, tava show muito de bola. Bata louco, te combate. Teus... Quanto tempo de programa? Pá, até perdi as contas. Uma hora e cinquenta. Abre o YouTube que tu vê lá no cantinho direito em cima, que tu acho vê quanto tempo. Uma hora e cinquenta. Abre o YouTube aí, a tua sala de transmissão, lado direito. Lado direito. Ali, ó. 1h46. Nossa, quase 2 horas de programa, assim que é bom. É um jogo assim é bom. Assim como, é bom. Como a rádio é nossa, a gente toca até a hora que a gente quiser. Se o cliente falar, né? Se o convidado pode ficar, cara, tá a gente, vontade. A resenha vai, né? Sabe não, como é que é a resenha? Bom. Falar futebol. De futebol, falar do Grêmio pra nós, é, tá louco. Melhor coisa que existe. Os teus abraços, Mário Godoy. Cara, meu abraço, vou mandar um abraço pros haters. Vou mandar um abraço pra essa galera. Paz no coração, cara. Cara, eu quero falar assim, ó, paz com Z, a paz verdadeira. Porque a galera agora bota a hashtag paz com S, né, na zoação. Não, vou botar o paz com Z, vou mandar um abraço pra todos vocês aí da reitoria, dos haters, da reitoria. Da reitoria. E falar o seguinte, cara, a gente tem que ter crítica com embasamento, galera. Embasamento. Se tu não sabe o que é embasamento, pega o dicionário e lê lá o que é embasamento. Assim que eu ler críticas com embasamento... Vamos debater de igual para igual. Agora, quando tiver xingamento, aquelas coisas que eu li ali, cara, não vou responder à altura, não... eu prefiro ficar quieto e converso com as pessoas que queiram conversar comigo. E um abraço para essa galera aí, um abraço pro pessoal do Face, pessoal do YouTube, que, bah, cara, a gente teve picos aí de quase 500 pessoas conectadas nas duas plataformas. Fora o aplicativo. Cara, muito bom, fora aplicativo, fora toda a correria aí de sempre, muito obrigado. Felipe, baita programa, muito legal te conhecer, cara. Cara, eu desejo... muito sucesso pra ti. E uma coisa eu te digo, cara. Todo mundo que sentou aqui na mesa até hoje, que veio lá do Grêmio pra fazer programa aqui, ah. e a gente tem aqui pessoas que sentaram aí. Na verdade, quem sentava aí era eu, o mito. Os convidados sentavam aqui. Eu vi isso aí, né? Os convidados sentaram aqui do lado. A personalidade é difícil. A gente teve aqui na mesa a Darley, a gente teve aqui o Papaléguas, o Luiz Mário, a gente teve aqui o Galato. Um beijo pro Galato. O Mazarop, Polga. O Polga, o Yura. Aí a gente teve também o Paulo César Magalhães, campeão do mundo. Pedro Rocha. Só fera. Tu é mais uma fera. E a gente sempre analisa os gremismo, o gremismo do cara. Independente do cara ser ou não gremista, porque quem tá trabalhando no Grêmio, independente do clube do coração, botou o manto, velho,
Tem que abraçar de, a causa. O fato de estar gremista. É, o projeto, tá? Não tô dizendo que tu não é gremista, não é isso. Eu tô explicando. Pois é. E a gente analisa o programa inteiro. E é verdade. Todos que passaram aqui têm um Grêmio no sangue. Como eu falei, independente do clube do coração. Porque a gente tem o clube do coração. Claro. O meu é o Grêmio, no caso, né? Mas tem pessoas que passaram aqui que não é o clube do coração. Mas gosta do Grêmio. E a gente sempre deseja muita sorte pra essas pessoas. Porque a gente sente que tá com o projeto, tá junto com o Grêmio. Sim. O Grêmio. Tu não é maior que o Grêmio. Eu não sou maior que o Grêmio. A Pachola não é maior que o Grêmio. O Grêmio é o que é hoje por causa da gente. Eu sempre falo isso. Por causa dos torcedores, das pessoas que trabalharam corretamente lá dentro. Jogadores que honraram. Então, cara, eu te desejo muita sorte, que tu seja muito vencedor, não só em jogos, mas vencedor em título, levantar caneco mesmo. Obrigado. E, cara, convida também a galera lá da transição, quiser trazer mais gente que tá pode aberto. Trazer. Além do, não só o Rex já é meio que sócio, né? É. Já é a, vem a segunda vez aqui, já vira sócio, né, cara? Sócio. Pode trazer a gurizada lá, que a gente quer conhecer a galera mesmo. E é importante também os ouvintes conhecerem, a gurizada conhecer o pessoal da base e da transição, né? Que são com os certeza. Futuros jogadores com do certeza. Grêmio, né? E obrigado outra, aí, tem cara. Outra coisa importante, esqueci de falar. Todo mundo que sentou aqui, pisou aqui, acabou tendo um pé quente em alguma coisa. É. Né? Não, Pedro, e pior é que é, né? Pedro Rocha veio aqui, o Mário, o Fábio olharam no cara, olho e falaram, meu, tu vai fazer gol na final. A gente olhou no olho do guri e falei, meu, tu vai fazer o gol na final, velho. Fez dois. Ele ficou aqui, ó. Foi lá em Belo Horizonte, fez dois. Ah, eu enlouqueci, eu tava lá, eu berrava que nem criança, né, meu? Nossa. Foi sensacional. Chorava que nem criança. Então tá, pessoal, eu vou mandar os meus abraços aqui agora, vai pra todos os nossos seguidores, em especial pro Gabriel Ritter, que tá sempre ouvindo a gente aqui, já tá mandando um recado em box, ó. Abraço, Juliano. Chorei quando você tava falando, diz ele. Ele é um queridão. Ele sempre fala da narração lá na final, né? Do Faz Miller, né? Na hora do gol do Bolanhos. Então deixar um abração pra ele, que ele tá sempre seguindo a gente, pra todos os nossos seguidores. Pro João Gabriel, que é um amigão nosso lá da Band. Inclusive, ele me disse que o JB hoje acompanhou todo o programa do Gabriel. Bah, né? Que legal, cara. Que é massa, o JB é colega nosso aí que da legal, Crônica que Esportiva, legal. O cara show que tá sempre trazendo informação. Um abração pra ele e pra todo o pessoal da Band, né? O Zé Aldo lá, que é gente boa, baita narrador também. E pra toda essa galera, né, da Crônica Esportiva que faz o negócio acontecer aqui no estado, que sem a imprensa para dar informação, nada seria de Grêmio ou Inter, né? Então um abraço para toda essa galera, em especial para a torcida do Grêmio, para os nossos seguidores, agradecer mais uma vez a presença do Felipe. Até o Gabriel Ritter tá pedindo para tu mandar um abraço para ele, Felipe. Gabriel Ritter é o nome dele. Gabriel Ritter, um abraço, então, tudo de bom, muitas felicidades aí para ti na tua vida. Show de bola. Vale. Aí, agradecer mais uma vez a presença do Felipe e dizer que eu como âncora, tá? Me achei muito melhor que o Gabriel, inclusive. Tô brincando, um beijão pro Gabi. E eu achei um dos melhores programas que a gente fez aqui, Mário. Achei show de bola, um baita bate-papo. É diferente falar com quem manja mesmo do riscado, né? É outro nível. Não querendo desmerecer quem esteve aqui já, mas quem tá envolvido sabe, né? Como funciona o negócio. E é isso aí, baita programa de hoje. Amanhã a gente vai estar com o Lucas Rex aqui do grupo de transição, tá, pessoal? Cara, desculpa te interromper. Vai daí. Contar uma história que agora me lembrei. Óbvio que tem sim. Tem tempo? Claro que tem tempo. Ah, então a situação é a seguinte. Vocês falaram que um monte de gente já sentou aqui e tal. E aí vocês estavam falando e eu me lembrei que durante toda a época de colégio, eu fui colega da Roberta, que é filha do Tarcísio. Então... E esses encontros que a gente faz com o pessoal do colégio são na casa da Roberta, que era onde o Tarcísio morava. E, cara, desde pequeno, eu tava me lembrando, todos os meninos, quando nós éramos ali 12, 13, 14 anos, nós íamos até a casa da Roberta lá, e a gente pegava as bolas de prata do Tarcísio, cara, e ficava levantando aqui, sabe? E o melhor não é isso, cara, o melhor é... Tem uma piscina e aí tem uma entradinha assim pro motor da piscina, pra tu ir lá pra baixo, tipo um porão, um alçapão. Cara, aí a gente entrava e saía todos os gurias ali de mão dada, as gurias às vezes iam também, mas os homens todos de mão dada, imitando fogo de artifício, e ficava aqui, ó, chegava, se apresentava, virava pra frente de costas assim, e é bem pertinho do Olímpico, cara. Então a gente cresceu assim, né, eu queria até aproveitar pra mandar um beijão pro tio Tarcísio. Cara, dizer que isso é importante, né? O cara vivenciar... Eu vivencio o futebol desde cedo, né? Desde que me conheço por gente, então... Isso... Tá na veia. Tá no sangue, né? Isso eu acho que é muito importante. E é uma coisa... Eu citei isso que independente de vocês serem gremistas e fazer uma rádio pro Grêmio, eu acho que a rádio é futebol. O cara vem aqui, o cara fala de futebol e fala o que quer, fala o que pensa, né? Então, era mais esse comentário que eu queria fazer. O cara fala o que quer, fala o que pensa. Mas fala de futebol, que é importante, né? Que nem tava ali, futebol, papo e música. É, isso aí, só faltou uma musiquinha aqui.
né? Mas o futebol, e é papo de futebol, eu acho que isso é importante. Faz falta, não tem rádio assim. Eu acho que é importante isso. O cara falar de futebol. Cara, é do Grêmio, mas é futebol. É, né? É do Grêmio, cara, várias, mas é futebol. Hoje, a gente foi, hoje nosso programa foi 99,99% Grêmio. Mas muitas vezes no programa a gente acaba saindo do papo Grêmio. Fala de um modo geral, fala do Barça, fala do Real, fala seleção do Borussia, brasileira. Fala seleção. A gente dá. Até porque muitas vezes, se a gente ficar só falando do Grêmio, de coisas do Grêmio, a gente vai dar um giro de 360. Ou seja, dá um giro de 360, tu para no mesmo lugar. Claro. Acaba ficando meio maçante em uma hora. Então a gente pega e sai um pouquinho, fala de alguma coisa que aconteceu com o Cristiano Ronaldo, Neymar, que é o que tá na mídia, tu entendeu? Isso, a gente isso dá é uma variada. Legal aqui que eu, tipo, de novo, gostei muito, né? É o cara fala o que pensa, fala de futebol, é um papo informal, descontraído. Claro. Acho que esse é o grande ponto, assim, é a grande sacada. Talvez, cara, tenha sido, olha, a melhor participação minha em rádio, ou a que me senti mais à vontade. Bah, que legal, cara. Então, isso é legal. Obrigado, bah, e parabéns para todos. E aqueles que não puderam estar aqui também, né? Parabéns a eles. A gente tem esse jeito de fazer rádio diferente, porque eu acho que quanto mais a gente se aproximar e os nossos ouvintes, espectadores, conseguirem se enxergar em nós, né? Eles vão sentir a vontade assim como tu tá te sentindo, entendeu? Então não tem que ter distância. Por isso que eu falo ali, eu respondo todo mundo, porque é uma galera que vem chamar a gente pra perguntar coisa. Às vezes eu demoro 2 dias porque é uma galera, mas eu vou lá e respondo todo mundo, eu falo com todo mundo. E isso é legal. A gente não tem que ter essa distância. Eu não tenho que ser, bah, o Juliano. Quem é Juliano, cara, entendeu? Eu sou mais um torcedor que tô aqui, tive ideia da rádio, beleza, mas eu vou falar de futebol com todo mundo. Eu acho que isso é o que importa, né? Então é... pra toda essa galera, é um beijão, pra toda essa nação tricolor, e se Deus quiser, quinta-feira a gente vai estar lá sacudindo o povo azul de novo, pra dizer faz Pedro Rocha, faz Miller, faz Douglas, qualquer um deles, mas que o Grêmio tem uma baita estreia, falta pouquinho, pessoal, pras 9h15 da noite. Tô ansioso pra não chega quinta. Tô com saudade da arena. Não chega quinta, cara, tô louco. Tô com saudade da nossa cabine, mano, cabine 24, lá, cabine na humildade, Leste. Humildade, humildade. Na frente da galera. Humildade. Ali, né? Galera da Leste olha pra trás o tempo todo. Olha o tempo todo pra trás. Mas no alento. Por mais que eu tenha me associado pela rádio, né, deixar claro que é a rádio que tá bancando isso, o pessoal do Mercado Tomé, um abraço pro Tomé. Um abraço. Tamo junto. Tomé. Não é o Tomé, é o Giovanni. É do Mercado Tomé, o cara que tá patrocinando essa associação aí pra gente poder produzir um trabalho de qualidade pra vocês, um conteúdo massa. Eu vou pegar e vou emprestar minha carteirinha pro Fábio, porque eu também vou querer ir na cabine de novo. Ah, é bom demais lá, cara. É bom, né? Demais. Vou como convidado lá, dar claro uma aloprada com a galera da Leste lá. Claro que sim, show de bola. Mandar um abraço então pra toda a galera aí que faz esse treino. Um abração lá pro Michel da SEG lá, que é um parceirão. Pra toda a galera lá da SEG. Agora vamos encerrar de vez, senão de a gente vez vai ficar aqui até deu amanhã. Deu 2 horas, né, de programa. Pra fazer aquela foto com o Felipe aqui, né? Pra gente depois postar na rede social. Então, nosso Papachola muito especial de hoje, muito informativo, com papo, né? Um bate-papo bacana, descontraído aqui com o Felipe Endres hoje, que é técnico do grupo de transição do Grêmio. Foi um oferecimento de Mazardo Contabilidade, Nação Tricolor, Porto Executive, Naka Science, Comunicação Visual Net, o mundo é dos nets, ligue 21-26-7520 e contrate a melhor TV por assinatura do Brasil. Box Inteligência Imobiliária, especialista no Minha Casa Minha Vida, no 3590100. Munhoz Vendas, 986-1090, more ao ladinho da Arena do Grêmio, adquira já uma das unidades e também agende a sua visita ao empreendimento lá decorado, apartamentos de 2 e 3 dormitórios, é baratinho, entrada de 10%, tu já pode sair financiando teu imóvel. E Modal RS, coletas e entregas, tanto para pessoa física como pessoa jurídica, no 3077-1899, rapidez, confiança, pontualidade e profissionalismo. E Uber, o seu motorista particular, lembrando que para os usuários novos da Uber, basta baixar o aplicativo, colocar onde diz cupom de desconto o nome Pachola, que junto com a Rádio Pachola, a Uber está te dando R$20 de desconto para a tua primeira corrida. E fica aqui o apelo que eu sempre faço. Foi pro festeirê, tomou um trago, deixa teu carrinho no estacionamento, não deixa o pai e a mãe preocupado, volta de Uber, volta de táxi, volta só com o amigo aí, que não bebeu. Agora é época de verão, de praia, de festeirê, a gente sabe que a gente acaba bebendo um pouquinho mais. Então, tomou uma gota de álcool, não pega o carro, volta de táxi ou de Uber, enfim, volta de qualquer jeito, mas não deixa o pai e a mãe preocupado, não bota a vida dos outros em risco, não faz besteira, né, pessoal? Então, até amanhã, abraços de golo pra toda a galera, falta pouquinho pra quinta-feira, beleza, pessoal? Valeu! Forte Dale. Abraço a todos, até amanhã, abraço. Às 14 horas, programa do Mário, e vai sair também o videozinho meu, aquele esperto, de todo dia. Um abraço, galera, valeu!